Salve, salve família do De Papo Podcast, estreando em 2024. Que saudade que eu estava, né? Uma semaninha de recesso meio que forçado, mas os cortes aí bombando. Vocês estão curtindo. Muitíssimo obrigado, a geral, que tá com a gente. Aos que estão se inscrevendo, aos que esqueceram de se inscrever, a gente perdoa também, porque temos um coração muito grande. Já deixa o like aí. Hoje o nosso convidado promete, ele que veio de longe, conhece muito aqui do Rio de Janeiro também de futebol. Falaremos muito, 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 muito aqui sobre futebol e também da Vida dele lá, Eu não sei nem onde é que fica direito a Indonésia, mas falaremos disso aqui muito porque a minha aula de geografia talvez ela tenha sido limitada. Muito boa tarde, Bruno Castanha. Como é que você tá, amigo? Em 2024 virou um ano bem? Muito bem, Petiri, muito bem. Boa tarde a todo mundo que tá com a gente aí no De Papo Podcast. Já chega deixando aquele like, compartilha a live, joga nos grupos de Flamengo, de Vade, Botafogo. Se tiver alguém família na Indonésia também, pode jogar aí também, que porra, que agora. Né, o cara tá aí pelo mundo vai fazer muita resenha para a gente aqui contar muita história também vou falar muito do trabalho né dele e passei bem passei em copa. Tranquilo, né? Quem né? tem dinheiro De é onde pro pro irmão. pros fogos aqui, Esquece, ó. quem é bem sucedido né? é essa ah, o pessoal, cheiro. o cara comentou lá assim: Castanho, tem é muito bom a tua teu teu lá no Copacabana", para eu falei: "Não, é. irmão. <laughs> tem dinheiro para isso não, cara. Tava lá tava na cara do, pô, do amigo, porra. Porra que mora ali em frente ali, mas foi maneiro. Fiz a transmissão é. ao vivo lá no Instagram. Eu vi, eu vi, eu vi. O pessoal falou: "Tá, melhor que a da Globo" também de frente, né? É, tava bem posicionado mas, mas caramba, foi né? muito legal, só pedir pra galera, então daqui a pouquinho também tem aquela pizza maneira chegando aí da de Blase. Uh, então beijinha. já segue aí também a de Blase e deixa aquele like aí para compartilhar nosso convidado aqui hoje, Maurício Souza, Mauricinho salve de Palma pro Maurício, por favor o bravo, o bravo obrigado, obrigado. Muito, obrig muito obrigado, Maurício, quanto tempo a gente tava tá marcando essa resenha e pô, e não marca né? mas tá bom pelo menos, né, tá aí, por trabalhando na Indonésia, Maurício. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, prazer estar aqui com vocês, Bruno. Prazer estar com o Pichu. É isso, é isso, é isso. <laughs> pichu, Pichulinha, Pichu. Até gordo. o final, até o final tu pega tô, tô essa pronúncia. Certo, fica, tranquilo, fica tranquilo, fica é, tranquilo. Prazer grande. Espero que a gente tenha aqui uma tarde feliz aqui, que a gente possa bater bastante pau. Boa, tirou onda. E, e como é que tá essa vida lá, cara? Na Indonésia, mudar do Brasil pra Indonésia deve ser uma mudança assim até pessoal mesmo da vida fam é, familiar grande né é sem dúvida que é até porque são países com culturas bem diferentes muito né velho? Né? É... mas para minha surpresa um país extremamente estruturado país que te dá uma condição muito legal é para viver o é... maneiro claro que dependendo de cidade que você vai ficar né cidades é, altamente religiosas pequenas né é, outras bem maiores então, como o clube lá ele tem duas sedes, né? eu resido em duas cidades, né? Uma chama-se cassan que é uma cidade bem pequena e religiosa, bem religiosa, tem pouca coisa na cidade. E uma chamada Surabaya, que é uma cidade muito grande, eu acho que é a terceira maior cidade da, da, da Indonésia. É uma próxima da outra? É, pra, praticamente duas horas de, de carro. Ah, de tranquilo. Be Belfor roxo Niterói. Calou, <laughs> é, Com trânsito, né? É... é. Mas, assim, cara, feliz pela oportunidade, feliz de estar conhecendo né, uma nova cultura de futebol, é, feliz em estar trabalhando, é, tenho tido reconhecimento do meu trabalho, que é muito legal, né, e, enfim, é, precisava de, de respirar novos ares, e não me arrependo da escolha, foi uma boa escolha. Boa, até pra gente voltar depois, né, é... Lá no Madura United, que é onde você trabalha. O Madura é mais perto aqui. Grande Madureira. É, Madura. É, <laughs> a é, Grande Madura. Antes da gente tem que voltar lá pra Indonésia, <laughs> olha só que trocadilho ruim que eu usei agora. Né? É, conta um pouco de como você começou a sua trajetória. Você jogava é, futebol de salão, né? Futsal e depois. Na verdade, eu joguei os dois profissionalmente, né, cara? Ah. Eu, joguei, eu comecei minha carreira no futsal. Uhum. O primeiro clube que eu joguei foi o Fluminense, né? sub-8, na época, Fraldinha. É, depois fui para o Bradesco, joguei até meus é, 14 anos. Depois engrajei o country, aí e uhum. acabei virando adulto no futsal. Sim. E paralelamente a isso, eu jogava lá na América do Rio de Janeiro, campo. né? E quando eu profissionalizei no campo, eu parei de ser de jogar futsal. Só que a minha carreira no campo durou pouco, eu tive uma viagem para Israel. E quando eu voltei de Israel, eu resolvi que não ia mais jogar futebol de campo, voltei. Chateado com algumas coisas que aconteceram. Meio desacreditado seria? É, porque eu fiquei três meses lá e tava tudo certo e não teve os acordos com, com os empresários, enfim, as coisas não aconteceram. O clube me queria e acabou que não teve o acordo. Eu acabei vindo embora e aí eu falei, ah, cara, chega, eu vou. Voltei a estudar, quero voltar a estudar, voltei a fazer educação física e voltei a jogar futebol de salão profissionalmente aí. Ainda fui jogar na Espanha durante um período, né? E. Quando eu parei de jogar, eu assumi. Eu jogava na Casa de Espanha e assumi o Sub-13 da Casa de Espanha, futsal. E eu falo isso para todo mundo: meu sonho quando eu paro de jogar futsal era realmente ser treinador de futsal. É... Só que eu recebi uma proposta para ir pro Botafogo, no campo também. E como eu também joguei campo, né? eu é, é... tinha dentro de mim uma coisa de querer ser treinador. E me encantei muito em ser treinador de futebol de campo também. Então, durante muito tempo, o Bruno sabe disso, o Castanha sabe disso, eu fui treinador do Botafogo Campo e do Casa de Espanha Botafogo Salão. Só que chegou o um momento que eu tive que escolher para que lado eu iria e eu acabei optando para ir para o Botafogo. Então, eu no Botafogo eu trabalhei em todas as categorias, Sub-3, Sub-15, Sub-17, Sub-20. Fui auxiliado do Eduardo húngaro né, no, no profissional. É, saio do Botafogo e vou para o Flamengo. Né, treinador do 16, primeiro coordenador do, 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 do departamento de futsal, uhum. vou para 16, sub-20 e depois tenho as passagens no profissional também como auxiliar da, da casa. <laughs> Saio do Flamengo, recebo uma proposta para ir para o Atlético Paranaense através do Fernando Yamada, que estava lá, que era na época era o um diretor de futebol, e me convida a pior para ser treinador do sub-23 do Atlético Paranaense. No meio do caminho tem uma troca, eu acabo indo também para se auxiliar da casa, o Bruno Lazzarone teve que se afastar por um período, e eu, eu, tava só o Lúdio, na época. O Lúdio, desculpa. Lúdio Gonzalez. Lúdio Gonzalez. Jogou muita bola. E, é. e aí, fico eu e ele, depois o Bruno volta, mas a minha passagem é muito rápida, durou três meses, quatro meses. É, quando o Carilli foi mandado embora, teve uma reformulação do departamento de futebol, teve umas trocas de comando, e a uhum. Amada também sai, e acaba que eu saio. É... Aí vem a proposta do Vasco, né? Eu aceito a proposta do Vasco e quando, quando eu saio do Vasco, algumas sondagens, algumas coisas é, para acontecer, algumas que eu recusei, outras que recusaram e eu já tinha tido, falei aqui em, antes para você, já tinha tido algumas sondagens da, lá da Indonésia e eu não não me encantava ir para naquele momento. Mas também as propostas que que, que apareceram de, de, de projeto não me traziam um tipo de segurança. Eu queria ter um um projeto mais longo fazer uma pré-temporada poder ter um pouco mais de, de, de tranquilidade para trabalhar ganhar know-how na, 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 na no departamento profissional como treinador efetivo não foi fácil a escolha mas eu optei né e como eu falei não me arrependo porque sou bastante respeitado no clube que eu trabalho é, vejo o empenho de todo mundo em tentar ajudar um trabalho um clube que tem dificuldade mas é, todo mundo muito dedicado, muito empenhado para que as coisas aconteçam. Estou né? é, lá seis meses, vim passar aqui as festas. É, volto para cumprir meu contrato, que é até maio. Volto uhum. agora, no dia 6, a princípio, para cumprir meu contrato, que é até maio com ele. Oh, bom demais. Queria tirar uma dúvida contigo. É, você foi auxiliado do Eduardo Húngaro. Lá no Botafogo, é, curiosamente, em 2014, se não Isso. me falha a memória, o Botafogo voltando a Libertadores. Tipo de libertador, depois de, de 18 anos, né, o Oswaldo era o treinador, tinha o Silva. O, o Botafogo tinha um timão naquela época, até mesmo com a saída do Silva, Jorge Wagner, o Bolívar, tinha outros nomes ali importantes. E nesse ano, essa expectativa toda é, que tinha em cima dessa Libertadores e tudo mais, é, o, o Botafogo ele foi rebaixado, com vários outros problemas, né? Cara. Tu, tu consegue apontar os principais fatores o, pro, pro Botafogo é, sair daquela expectativa, mais uma vez né, o Botafogo criando expectativa e no final da temporada não tendo êxito você que participou ali da comissão técnica do Eduardo Húngaro, qual foi o fator pre preponderante para aquela temporada ser tão decepcionante, acho que perder é do jogo se você foi eliminado da Libertadores, acontece, mano. É, é um time que estava em montagem ali. O Botafogo não jogava a competição porra 18 anos. O Flamengo demorou um tempão para voltar a ser campeão da Libertadores, o próprio Palmeiras. Quais foram os fatores ali preponderantes para que esse resultado não saísse da maneira como esperado? É, eu acho que tiveram alguns, né? Mas, como você falou, o Botafogo tinha um grande time, né? Que fez a, fez a campanha para voltar com o Oswaldo Oliveira, que é um grande treinador também. Pra voltar a Libertadores, se não me engano, foi quarto no, no Brasileiro. Foi no quarto todo, lugar, né? é. Era... Cido Vitinho, né? No, no ano seguinte, realmente, o Botafogo passou por vários problemas. Saíram jogadores importantes, como você falou, o Seedorf não fez mais. A gente perdeu a sequência, um dos jogadores que era o pilar da equipe, que era o Rafael Marques. Se vocês lembram, ah, lembra, é da... atacante. É, foi muito criticado no início e depois, e estava muito bem. Era um jogador De importantíssimo lanchou. pra gente. Na sequência, perdeu o Yuri, que era um era um extremo, o Botafogo teve muita dificuldade de remontar o elenco esse Yuri foi um achado na né? época, foi, um foi um achado, do Aldax é, se não me engano, né? exatamente, veio do Aldax, ele fez com, com, com o Oswaldo também, foi muito bem né? é, o Vitinho também não tava mais, tinha saído, tinha né? saído então né? a gente perdeu jogadores importantes naquela ocasião e aí o Botafogo não conseguia financeiramente teve muito problema vocês devem lembrar daquela, daquela, daquele episódio de greve, né? Lembro, lembro. É, o Duda optou em jogar o Campeonato Carioca com a equipe paralela, com a equipe mista, né? É, então o Campeonato Carioca não, não foi legal pra gente, mas a gente estava indo muito bem na, na, na Libertadores, né? Teve o jogo do, Volta, do, do Maracanã, que classificou a uhum. fase de grupo. Depois, na sequência, a gente ganha de 2x0 em casa também do o time que, inclusive, foi o campeão. Ah, enfim, depois a gente vai lembrar. Viu pra gente aí quem foi o campeão de 2014? 2014. 2x0. caçaque você. Isso. Foi. Enfim. É... Saímos pra jogar fora, empatamos contra o... o União Espanhola, então a gente tava muito bem. Só que teve um jogo em casa, quando o Independente deu vale que a gente perde 1x0 no finalzinho do jogo. E a gente teve que sair. E a gente era líder até então da competição. Foi o São, São Lourenço. São Lourenço. A gente teve que sair pra jogar a classificação contra o São Lourenço. E aí. A gente não teve a menor chance. Os caras. Foi 3 a realmente... 0 Foi, Foi 3x0. Né? Os caras engoliram a gente de uma forma assim, a gente não conseguia jogar. Eu nunca vi uma torcida. A torcida cantou até no intervalo. Nem no os intervalo, caras... para ah, de jogar. a Argentina é na grade infernal, né? com a mão pra cima. Assim, tu via ali no campo, você via que a gente não ia conseguir, a equipe não tinha força pra superar os caras. Tava 2-0. eles fizeram o terceiro, porque o outro jogo, independente do não Espanhola, o jogo estava 3 a 3 ou 4 a 3 e eles precisavam de mais um gol para classificar. E eles aceleraram o jogo e fizeram mais um gol. E, mas eu acho que a gente teve muito problema. Problema financeiro, problema de montagem de elenco. É, é, foi um ano muito conturbado. Durante a competição mais importante da gente, tinha uma greve dos jogadores né, para mostrar a insatisfação com, com a falta de pagamento, com a falta do, do que tinha sido combinado com os caras. E isso foi trazendo... Né, Pra gente, muito problema. Porque as pessoas, assim, elas entendem que ah, o time não, não não tá recebendo, não vai ganhar. Não é isso. Os caras, quando entrava em campo, eles entravam pra ganhar. Mas sem dúvida nenhuma que afeta na tua preparação. Pô. Entendeu? Então, eu reputo como esses dois, dois problemas os maiores. A gente desmontou muito a equipe próxima à competição. A gente não teve muita peça, os jogadores que chegaram, não chegaram na melhor forma. É... É, e essa. Eu... O Carlos Alberto ele não conseguiu ajudar tanto, né? O Carlos Alberto estava naquele time de de, então, de 2014. Aí, quando acaba a Libertadores, o Eduardo Núñez ele volta a ser auxiliar da casa como ele era. Isso. E eu acumulava função. Eu era treinador do sub-20 como ele foi e auxiliar dele no profissional. Tinha eu, tinha o Barroca, e tinha o Flávio, né? E O Cristiano. Uhum. E eu, eu era meio que uma transição 20 profissional, né? Mas eu acabei ficando no banco com ele vários jogos. Eu acabei sendo bem ativo ali na, na, naquele momento com ele. Ele volta a ser auxiliar da casa, eu volta a ser o sub-20. Aí veio o Mancini. E aí chegou o Casalberto. Se não me engano, chegou o Emerson o Sheik, né? Chega uma galera. Ah, é, o Sheik jogou também. Eu nem lembro. Eu não sei se o Casalberto estava ainda. Eu te confesso que não sei. É, eu tenho que lembro. pegar o período que é, ele estava. Eu, ali. Não lembro, eu, eu lembro, não lembro que o Jorge Wagner sai no meio do ano também. É, o Jorge Wagner fazia parte do galera, time. Saiu uma galera. Eu lembro que veio o Sheik, vem. É. O Mancini, aí a equipe não consegue no, no brasileiro. O Duda, o Duda não dirigiu o brasileiro em nenhum jogo. Só dirigiu até a Libertadores. Até a Libertadores, Libertadores, Libertadores né? começar o brasileiro, ele. Não tava mais. Só se assim, e a equipe não consegue se encontrar, foi um ano bastante conturbado. A gente teve o problema do, do Geão que fechou, vocês devem lembrar, lembra? Fechou em Geão. A gente teve que treinar no outro lugar. O Botafogo ficou sem campo para jogar por causa daquela coisa que o Geão podia cair. Não sei se vocês lembram disso. Ai, foi. Olhar, por um né? temporal, né? É, cara, vento. Aí, entendeu? Então foi um ano bastante conturbado e as coisas acabaram não acontecendo bem. Mas, assim, é uma pena porque o Duda... Né? O Eduardo Dunga ele fez. É a base do Botafogo sub-20 o sub-15 também um cara extremamente capacitado extremamente capaz eu tive a felicidade de depois trabalhar com ele agora no, no Vasco né que ele era o coordenador de futebol lá do, do Vasco é, um amigo beijão para ele eu espero que ele tenha sucesso e muitas vezes cai só na conta do cara né e tem vários outros fatores que tu pontuou agora que que muita normalmente vezes não é falado isso. né normalmente sempre tem outros fatores né? É, e, mas, e acontece e, também se não trabalho vezes... só um trabalho ruim, claro que acontece. É. Mas muitas das vezes tem uma série de fatores que não transfere o lado de fora, né, cara? Que é muito a situação interna, né? Isso a gente passa o tempo todo, desde o futsal até o profissional né, é. do campo, né, mano? É, e assim, são poucas as pessoas que tentam realmente apurar tudo o que acontece, né? As pessoas só veem o resultado do campo, né? O resultado do campo, às vezes, ele. Ele é reflexo de tudo o que está acontecendo, é. entendeu? Então o Duda depois disso ficou, né, teve dificuldade de, de, de conseguir um novo trabalho à altura da capacidade dele. Mas hoje se encontrou novamente, estava como coordenador até há pouco tempo das categorias de base do Vasco, foi a profissional, agora aí voltou à base. Agora eu acho que ele teve que sair, ou saiu do, do Vasco, mas logo logo vai ter emprego novamente, que é um cara extremamente capaz. Eu tô Boa. falando aqui, o vídeo rapidinho, que eu lembrei de um episódio, tem muita história, né, cara? Só é. Se lembrar <laughs> né, de história mostro, mas ele falou do porra da coisa que aconteceu no Engenhão e tal. A casa de Espanha mesmo, onde né? ele começou como, né, que jogou e como treinador, aconteceu lá uma, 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 um temporal também de ceder, né, cara, a, a, o barranco lá e cair na quadra. E foi um, também muito difícil aquela época, né, Maurício? Porque treinava na sapocaria, na quadra, né? Eu lembro que teve um ano que eu tava lá foi acho que o isso não sei se tava nesse ano tinha saído a gente treinou até no Maracanã o Santo tá com a gente aí me dá um abraço pro Sandro aí <laughs> né no chat mano ali prazer ter trabalhado com a gente pô, a gente treinava no Maracanã irmão o Sandro levava bola para ficar tronco goleiro essa, pô, ali no São no, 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 no Maracanã quando tava começando aquele negócio de personal e tal uhum. e a gente treinando ali fazendo algum trabalhinho que todo mundo ia fazer pô, coisa com bola com o moleque o físico Márcio né fazendo o físico e tentar alguma coisa para poder encaixar, e a gente, no caso desse meu time, a gente foi vice-campeão, né, na a do tomara que ele contou aqui, com o Timás, uhum. com, com o Bruno Guimarães, com o Luan, com o Jean, e, e quantas vezes, né, Maurício, os perrengues, e a gente passando por cima disso tudo, Exatamente. né, irmão? esse ano, a nossa sorte foi que nesse ano começou a parceria com o Botafogo, você lembra disso? É. A caiu a quadra, que teve né, um deslizamento, um a Cádiz espanha fica ali embaixo, né, do do morro e teve um deslizamento. E nós ficamos seis meses sem quadra. E o Botafogo estava fazendo uma parceria com a gente, mas na parceria não incluía uniforme. O Botafogo, né, viu a, a das necessidades. Nós começamos a jogar com a mesa do Botafogo. Os caras foram muito, muito, muito bacana com a gente. Só que eles não tinham como oferecer muita coisa, né? E é como ele falou: estreou em tudo quanto é lugar. Então, assim acontecem algumas coisas, né, que as pessoas não sabem. E a assim, semifinal é o o Botafogo e o Flamengo lá no piedade que é esses espirou a meia quadra, pra jogar lá né? é. Porque era, era muito perrengue, e isso até, o futsal do, do, do Rio de Janeiro passa muito por isso, né Maurício? É. E a gente fala muito do futsal no seu Olímpico, né? A gente briga muito, até fora do Rio, acontece, dá bem, muito bem. Mas no Rio de Janeiro, realmente, as coisas não andam, né Maurício? Impressionante. É impressionante um, né, uma, um dos motivos deu de me Tem... desanimado, porque eu sempre falo isso, eu pode ter alguém que tenha estudado futsal tanto quanto eu, de 2011, de 2005 a 2011. Mas não estudou. Eu fui fora do, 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 do Rio, eu fui fazer curso do PC, eu fui eu, eu via todos os jogos. Lembra disso? A gente testemunha assim, disso, né? disso é? Gravava todos os jogos que passavam na televisão, tinha gravador DVD, eu gravar tudo. Mas você vai te desanimando, porque realmente você vai dando murro em ponto de fato, tu vai vendo tanto salonista aqui é. antes de você que lutou Onde tanto. Eu tô? Também. Onde eu estou? Onde eu que lutou tanto também para conseguir, e não conseguiu, né? Nós perdemos um amigo agora, o Marco Bruno, anos. Lutando, Ricardo Senna, que foi o cara que me inspirou a ser treinador de futsal. Marcelo foi Marco Bruno e o Acre. Marcelo né? Acra, sabe? Os caras que, né? que sempre brigaram pelo, pelo, pelo futsal. E aí tu vai falar, cara, eu, não, eu sinceramente não quero ser mais um. né E eu, meu sonho era dirigir uma liga, um time na Liga Nacional. E. Mas na época que. Não era eu, mas teve uma, uma, uma oportunidade que a Bo o Botafogo conseguiu botar o time na Liga, na, na parceria com a Espanha, Macaia-Botafogo, né? É. Eu já estava no 17 do campo e eu nem cogitei a possibilidade de, de, de dirigir o time na Liga. Né? Até falei o Carlos Alexandre, ele tinha o Malafaia como, como, como treinador, né? Mas eu já não, já não, já não me... Já tá muito mais para sair do futsal do que para continuar. E aí depois eu fui ao Sub-20, aí mesmo aí eu tive que sair, né? Porque aí não dava mais. Mas é isso, é uma pena, né, cara? Porque um esporte que... extremamente emocionante, um esporte que... de engajamento. Hoje as equipes olham para o futsal aqui no Rio de Janeiro como uma porta de entrada para captação, como um primeiro processo. Né? Enfim, é uma pena que tenha virado um, né, um segundo esporte do, do, do futsal, né? Porque os clubes hoje querem que o garoto entre no clube pelo futsal né? e, e só. Então os clubes investem até sub-13. Não, hoje tem é assim. campeonato de sub-8 em campo. É, exatamente. Campo reduzido e tal, sub-9. Qual é a chance da gente achar um outro Falcão hoje em dia? Baixa? Ah, é difícil. É baixa, é né? Muito se baixa. investe bem menos hoje no futsal. É, é assim, é, cara, é, é, o garoto não dá no, no, no campo, aí talvez ele retorne ao futsal. Mas eu acho que o Falcão, ele, além de tudo isso, é da qualidade... Anial, né? Exatamente, da qualidade dele, ele teve uma... uma, uma ele conseguiu, né? Vislumbrar que o futsal precisava desse, dessas atrações, né, é, dentro da quadra, de fazer o futsal é, ganhar a mídia, porque a televisão, quem mostra quer vender o produto, é. né? E aquele produto muito, muito simples, né? Eu falei, eu, eu, vi o Manoel Tobias jogar, era um gênio jogando bola, era impressionante o que ele jogava. Agora o futsal, agora o Falcão, ele foi extremamente mais importante, muito midiático, muito também, midiático, né? Muito então, midiático, tem um extremamente mais importante para o futsal do que foi o Tobias, deu? Então, assim, o Tobias era cracaço, Eu joguei contra ele e era assustador o que o cara fazia. Mas o Falcão trazia a, a, a imprensa, o Falcão trazia o torcedor, o Falcão é outro craque também. Não estamos aqui julgando. Falar de... isso não está tirando a qualidade não, dele. É, não, né? contrário, é, o contrato, é, é, que ele é mais do que. Exatamente, ele ainda teve né, a capacidade de, de, de valorizar o futsal. Eu acho que a gente precisa mais disso também. E. O que tu acha, só pra gente sair do futsal, por que o futsal não é olímpico, cara? Uma coisa também que a gente briga tantos anos. Eu já ouvi falar tanta coisa, Cristiano, mas eu não faço ideia. Já ouvi falar que porque vai concorrer com, com, com o campo, que é sub-23, é, mas assim, te, te dar certeza do porquê, não sei, cara. Não sei, não, não sei mesmo porquê, é, não entendo porque não é. Tendo que tem tanto esporte aí sem querer desmerecer nenhum, Porto mas. tem esporte que, sabe? pelo amor de Deus, é, Aí já ouviu falar que tem que ter feminino, Porra, aí já bocha. tem feminino, entendeu? Ah, tem que ter não sei quantas federações, já tem zilhões de federações. E continua nem, né? Não entrando, nem como exibição, nem como nada, enfim. E eu acho que é a oportunidade que a gente teve, né? Que foi a Olimpíada no Rio. É. A gente podia ter colocado. Né? Porque esse... o Brasil pode, né, quando é sede pode colocar esporte, né? Não sei quantos esportes novo, alguns ficam, outros isso, saem isso, depois isso. em outra Olimpíada. Sim. O Brasil botou badminton, é. tudo respeita a galera do badminton, mas não colocou o futsal. É, pode estar tá também, mas o futsal deveria. estar. Tá. Pode estar tá também, então nada o futsal, não é o um esporte muito mais antigo, futebol muito mais tradicional. Exatamente. Enfim. Jogado hoje no Sim. mundo inteiro, você vê que hoje tem, tem seleções consigo. aí. Vocês estão falando Indonésia, futsal é fortíssimo, viu? É. Futsal é fortíssimo, quem estava lá era o Ricardinho. Cardinho Portugal, é. né? Caraca tem de Portugal. vários jogadores do Brasil lá. Vários jogadores top do Brasil jogando lá. Futsal fortíssimo. Fortíssimo. Na Indonésia. Você tem disso. Irã, você tem... Sabia disso? Não, não, sabia disso? não sabia. Não, o, o próprio Badminton deve ter uma galera que curte muito. Mas, pô, se tu for pegar o futsal... Versus o Badminton, o futsal, pelo menos pra gente aqui, é muito mais atrativo. Eu acho que tá mais é muito né? mais público. É, sim. Um... Não, eu falei edição. do Badminton que eu lembrei, porque não, tem outros esportes foi um que veio eu lembrei. A, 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 um... É bocha, pô. Eu não sei é, nem como é, é que joga isso direito, tá ligado? É o próprio surf, não é? Sabe? Entrou também há pouco tempo. Mas surf? o surf foi lá, foi lá, é. fora, foi lá fora. O skate né? também na entrou agora. O skate que entrou agora há pouco tempo, com a Raíssa Leal. Sim, mas eu falei no Brasil porque o país agora foi aonde. Sim, o Brasil que inseriu né? o Olimpíada Aí, tu quer. Pegar demais ah, não, é eu não vou lembrar, minha mas. Mente. É, também tu Mas no Brasil, em 2016, o Brasil poderia ter colocado. Porque o país sede tem como é colocar claro. algumas. É. Mas é complicado. Maurício, vamos falar de Flamengo aqui. E você chega no Flamengo primeiro como coordenador de futsal, mas logo, logo vai né, para... O campo tentou levar um treinador muito bom para Flamengo, não conseguiu naquela época. <laughs> Modéstia à parte. <laughs> parte, mas faz parte também. E tu pega a base do, do, do Flamengo, né? conta um pouquinho dessa história da base do Flamengo, depois a quer perguntar também sobre alguns garotos para você. Então, é, o Flamengo estava reformulando o departamento de futsal, e né? eu acabo assumindo lá como, como coordenador. Hum. Mas eu tinha saído do Botafogo Sub-20, para mim assumir novamente, eu já não queria mais estar no futsal, assumindo o o Flamengo foi uma coisa meio difícil, né? Muitas conversas com o Noval, com o Cadu, né, e eles me pedindo porque achavam que era importante o meu nome naquele momento para impactar o departamento, mas que eles sabiam que a minha prioridade é o campo e que assim que possibilidade tivesse a possibilidade de vir pro campo, eles me queriam como treinador do Sub-20, mas estava lá, aí que a equipe tava todo formado e eu fiquei seis meses coordenando o departamento de futsal até que Parece que o Dudu tudo foi mandado embora e o Noval não queria me botar no 16. A categoria fica um mês sem, sem treinador. Só que de tanto o Cadu insistir, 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 o Noval acata e me põe no, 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 no sub-16. Eu fico mais seis meses na, na categoria, né? E aí, logo depois o Gilmar Popoca é demitido e eu vou sub-20. É, isso início de final de 2017 achei que ia cair porque a gente vai para uma competição chamada OPG no Rio de Janeiro, eu assumi 20 dias se começava a competição, é 15 dias. E a gente fica fora pro Botafogo numa semi, na, na, na na fase de grupo, né? Ficou a gente, Botafogo, Olaria e mais um time que agora não me recorde e o Botafogo classificou, a gente ficou fora. Eu vou para RS. Para RS já vou com um time um pouco modificado, alguns jogadores não foram. O Jean, o Jean Luca não vai, que já tinha ficado profissional. E aí, três jogos, três derrotas. <laughs> eu falei assim, cara. <laughs> o Flamengo, né, cara? Perdi pro Botafogo uma fase de grupo. Agora eu vou três jogos, três derrotas na RS. Mas acabou sendo a nossa sorte, porque eu... a gente tá. A preparação era pra Copa São Paulo. Só que eu volto RS. Eu perco o Túlia. Perco alguns outros jogadores que agora também não me recordo importante. Mas eu tenho um tempo maior de preparação até a Copa São Paulo. E a gente vai em 18 a gente é campeão da Copa São Paulo, né? Lembro do São Paulo a final de 1x0. O, o jogo, doendo, né? Um jogo extremamente difícil. O é. um São Paulo fortíssimo. E a gente teve muito problema nessa, nessa competição entre os problemas que as pessoas desconhecem. A gente, é. a gente viaja para jogar, né? Para disputar a Copa São Paulo, só que começa o Campeonato Carioca. Ha, o tradicional. É. E aí, aí se eu não me engano, o Carpegiani, o treinador. Começo tá Foi, foi isso, foi isso. E aí. Ele precisa de jogador. Né? não tem jeito, ele tem que vir. Aí vem. Vem o Neneca, vem o, vem o Hugo Moura, vem o Wendel, vem o Vitor Gabriel, vem o Lucas Silva, vem os caras, estão vindo. E teve jogo que a gente fez com três jogadores no banco. A Copa São Paulo. Jogo de mata-mata de final, três jogadores no banco. A sorte que tinha uma geração subindo 17, chegando, né? Com o trabalho do, do Márcio tocho que depois veio ser meu auxiliar, depois da Copa cara muito capacitado também, que hoje é auxiliar do Mário Jorge. Vê se subindo uma rapaziada do, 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 do Sub-17, que é o Yuri César, que tá na. na né? Tá lá no. Mundo no mundo árabe, Dubai, né? Tá no é. mundo árabe. Tá, o ataque lá é Ele bala. Tava no Fortaleza bala, bala e. Yuri e Mateuzão. <laughs> então, é campeões, bora campeões. É no Al-Shabaab, então. É no Al-Shabaab, que. Aí eu estão. não sei onde é, não é, Não me comprei. Eu lembro que o foi pro Al-Shabaab. É. É uma galera que tava chegando, foi deu conta, segurou a onda, né, cara, mas eles ficaram batendo e voltando, então eles, eles iam, o Flamengo tava jogando em volta redonda, eles pegavam uma van, eles pegavam uma van e iam pra volta redonda, de volta redonda voltar para São Paulo, ficou nisso, jogos com três, jogos com cem, três, quatro titulares que não podiam jogar, bastante complicado, bastante difícil, mas a gente foi, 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 conseguiu chegar a final da, na, da competição né, com São Paulo. Esse campeonato é aquele que o Vitor Gabriel fala, aquele gol que ele corre o campo inteiro, Esse né? É o contra o Havaí. Lá no, no Carindé, né? É. Esse foi um dos jogos que a gente tinha três, três no banco. Então canta contra a gente, tem um rebote, né? Ele é. pega o rebote, ele dá uma boca no, no defensor, difícil, bota na cara. frente do outro, vai levando, vai levando, vai levando. Dá uma bomba no, na gaveta do mesmo ângulo, ganhamos de 1 a 0 1x0. Jogo difícil, um difícil. Eu lembro foi até que... ou foi Barueri, foi, Carind... Não, foi, Barueri. foi Barueri, Eu, então, Barueri. Só foi pra Carindé pra jogar a semifinal contra a Portuguesa. Eu lembro é. até que o... o gol foi. Não, mas o gol, o gol foi Barueri, foi Barueri. Contra o aí. Ele, ele fez dois contra a Portuguesa, mas esse que você é. tá falando. Ah, que ele sim, que o é, foi contra exatamente. Tá é. O Iago Darubi, que... que agarrou na final, ele sim. morava no, no condomínio do meu pai. Eu jogava bola com ele e tudo mais ele pô ele fez a final foi pô que maneiro pagaceti porque porque o o neneca foi jogar o, o campeonato Isso, carioca né o neneca foi, foi solicitado pelo profissional e ficou lá e a gente e ele voltou para final neneca mas o iago vinha fazendo seis jogos é, já já Aliás, o neneca fez o primeiro o segundo e saiu neneca o iago vinha de três quatro jogos seguidos né? e, vinha jogo. bem, também, né, e vinha bem também né vinha bem né e aí a gente optou hum. em o neneca entendeu neneca cara você teoricamente era o titular mas o iago tá fim tá jogado pô acho que a gente tem que Ser justo com ele, entendeu. O Iago fez uma grande partida com o São Jogou Paulo. Demais, foi muito né? melhor que a gente. Aquele jogo que, que. Eu sabia que não podia empatar, que se empata, eles viram, entendeu? E a gente. Mas tem jogo, eu conto isso sempre, que eu acho que é bacana de, de saber, né, cara? Eu tinha uma relação com os moleques muito bacana. E a gente faz um gol com cinco minutos. 1x0, um a, a gente gol do doendo, o PP bate o canto, e o Ender faz de cabeça. de cabeça. E aí a gente consegue jogar mais cinco, dez minutos. A gente consegue. Trabalhar a bola, chegar na baliza deles ainda, depois disso a gente não conseguiu mais. Os caras vieram empurrando a gente para trás e a gente tinha uma, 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 uma marcação em bloco alto, gostava de pressionar, mas não conseguiu. E acaba o primeiro tempo, eu vou no, no vestiário e falo com eles sobre a qualidade do, do time do adversário, que entendia a gente está sendo empurrado para trás, mas não entendia a gente quando tivesse a bola não jogar. A gente estava dando a bola para os caras, não entendia isso. Falei, não, tudo bem. Se a gente não conseguir encontrar o tempo de marcação lá em cima E a gente agrupar mais baixo, ok Não é o que a gente gosta de fazer, mas tá ok O importante é não espalhar Agora, quando a gente tem a bola A gente tem capacidade de empurrar de pra trás também A gente tem boa saída de, de setor 1, um, a gente tem boa construção A gente tem qualidade no terço final Aí os caras, eles escutam, escutam Mas quando vai voltar pro segundo tempo Alguns deles me chamam assim, Hugo, Lucas Silva Os caras me chamam, os mais experientes falam assim olha isso. aconteça o que acontecer A gente não vai tomar gol, a gente não vai perder o jogo Eu Falei, Então tá bom Aí tem aquela famosa frase: né? Final não se joga, final é, se vence, então. agora. Enfim, eu falei: ah, rapaziada, se é assim que vocês estão é confortável, tá ok. Aí volta pro segundo tempo a primeira bola, se não me engano, o Hugo vai de, dominar a bola, a bola passa debaixo do pé dele. Eu falei: vai dar hoje, vai ser assim mesmo. <laughs> hoje vai ser um sacrifício. Aí tá. Aí foi o jogo que eu dirigi na minha vida que mais teve tempo de acréscimo. O cara deu oito, quando é. ele deu oito, eu falei, ah, porra mil <laughs> São Paulo, São Paulo aqui na gente, mas é, acabou a zero. O, o Hugo que você está citando agora, que a bola passou embaixo da perna, é o Hugo Moura, É o Hugo Moura, lá tá né? um para do lado, lado Paraná, SPP, que tá hoje no Grêmio. Isso, então, isso. muitos jogadores bons mesmo. Não, essa hoje galera é, tá maior, é. tá jogando, né, cara? Se tu vê, né? É, é o Wendel é assim. tá em Portugal. É o Endel tá em Portugal, é porque o Wendel e o Yuri eram no primeiro ano, né? A galera 9 8, que era o Gianluca, é, que não sim. foi, né? O Túlio que também tá jogando. Gianluca é o que -Luca, tá Bahia, Bahia, Bahia agora? Foi, tá, é, agora Santos Porto tá do Bahia. Isso, isso. Isso. isso, Também não viajou, o Túlio é, também não viajou, já tava no departamento profissional. Túlio é, tá no, velho, Japão, né? <laughs> no Japão, né? Hã? <laughs> no Japão, né? <laughs> Túlio no Japão, aí no tem o, o... Kobe, né? Mesmo o time que foi o Quem mais esse time? 9 8, o que bill, tá no CRB, teve no CRB, né? CRB foi. Eu não sei Esporte, o Bil tá agora, eu sei, mas o Bil um bom jogador. Pô, o Bil também, eu tinha, eu, eu tinha muita expectativa com o Bil. Acabou foi que tem um pouco o Lucas Silva. O Tava em Portugal, era não sei se voltou aí. Não, o Vitor Gabriel se estimou de tomar o terceiro cartão amarelo contra, o, contra, a, contra a portuguesa, né? E o, o, o Ramon também, Ramon lateral esquerdo, né? Ramon tá na Espanha, Tá no Espanhol. É, espanhol, espanhol. É. Espanhol, espanhol. Como é que tá tudo jogando não, aí nesse time aí? Quem era o outro zagueiro? Era o Rafael? Então, a, não, o Dantas. Né? A, a zaga que não está. Né? O Rafael, não, não sei onde ele está. Tinha tá voltado para o Flamengo, caiu outro, né? Não, esse não. Esse ah, não, não jogou. Esse é 9-8, mas não estava com a gente. A gente estava no profissional. Então não lembro quem é o outro zagueiro. Não. Era, era o Bernardo. Jogou na, Bernardo, na verdade, jogou na lateral direita. Então, é, o Bernardo, na verdade, gasolina, gasolina estava com problema. Que está no mesmo, Cruzeiro. Né? É. Isso, é um cruzeiro. O, o Bernardo jogou o, o Darlan. Que eu não sei onde está, é... E o Pablo, que está jogando. Eu acho que está em Portugal também, o Pablo, que é a Lateral esquerdo, que jogou o lugar do Ramon. É, o Pablo. O Dantas não estava nesse time, não? O Dantas não estava. Foi depois. Hum. Outra... É, Quem Danta... Dan... era o outro Não, o Dantas. Era o Dantas, era o Dantas. Desculpa, não... o Dantas o desculpa. Foi a a última copinha. Dan... Foi... Desculpa, foi o Dantas. A última é... copinha foi a sua, não foi, capitão, a sua não foi capitão, do Flamengo? Não era, não foi. Dantas. Zé Ricardo foi antes e. Foi, isso, isso. O Zé Ricardo foi. O Zé K foi 16, 17, né? 16, é. acho, 16 17. acho que 16, você 18, né? Isso. Eu 18, eu 18, 19, É, e teve uma que nós não fomos, acho que foi a 20. 20 a gente não foi. Né? É, foi isso aí. A gente aí. pediu pra, pra não a ir. A 19 não ganhou hum. não, né? A 19 não. O único campeonato que, já é. falando de 19... É porque, é porque aconteceu, <laughs> em 18... 19 dezo... foi ganhou tudo. Em 18, quando eu, quando eu volto da Copa São Paulo, a gente é campeão da Taça Guanabara. Com essa geração, já tinha saído algumas... Mas... A gente ganha do Botafogo. Aí me vinguei lá do Barroca, que era treinador. <laughs> lá, no, lá, no, lá, no, lá no... Eu tava, lá, no nessa época, eu tava lá nessa Gol época. Gol do Yuri César. É, que eu hoje, eu é. dividi campo uma vez lá com o Barroca no um treino Sub-20. É, eu é, vi o treino Sub-20 é. lá no... Caio Martins. E aí quando acaba a Taça Guanabara, tem uma reformulação do departamento profissional. E eu vou ser auxiliar do clube, né? O Barbieri era auxiliar do clube, passa a ser treinador e eu fico. Então o 18 quando eu fiquei. Ia ter eleição, o Noval me chamou, tem que reformular o 20... Preciso mudar e queria que você voltasse a categoria, acho que você vai ser mais importante lá pra gente e tá? tal. Eu pedi no Noval, né? era uma ordem. Eu ainda fiquei assim e tal. Voltei pro 20, 19 aí. A gente assume perto da Copa São Paulo, tragédia. Foi mal demais. É, e, e Copa do Brasil, que a gente também não ganha. A gente perde pro Cruzeiro, empata lá de 1x1 1 e perde o Cruzeiro em casa de 4x1. Mas quando perdeu o Cruzeiro de 4x1, eu já via um, um time muito mais bem elaborado, entendeu? tinha um problema que vocês, né, que a gente não sabe que era com Vinícius Souza, Souza. Tá arrebentando lá fora também, está na tá na, Premier Liga, tá na Premier League. Já tá ele, não? Não, Vinícius não. não. Vinícius Souza, Vinicius Souza. Ele São. foi, ele foi para league também, não. Em verdade. Eu não eu lembro qual tu time sabe quem é o Vinicius, sim, ele? grandão. É. Ele queria ser o 8. Jorge Jesus. falar que a pô, Jorge Jesus, ele, ele, ele tava ficou. na Espanha. ele Louco tava na com Espanha ele, mesmo. pô, não é. era o Vinícius? É. Ele se chamava que era oito, né? é que ele tava na Espanha, mas agora é. no segundo é. ele foi. Se eu não me engano, ele tava é. no, no vou, vou. Girona, não, mas assim. não, ele tá na primeira, ele tá no Sheffield, Sheffield, exatamente United, isso mesmo. E aí eu lembro que esse jogo foi um jogo. Ele, ele ia ao profissional e voltava, né? E aí é jogo da, da Copa, essa Copa do Brasil, ele de volante no meu time. Segundo volante, desculpa, ele de segundo volante, porque ele achava que ele é segundo volante. E ele eu tiro ele no intervalo, mal. Aí ele, profissional, volta. Aí ele volta pra jogar um jogo. Eu converso com o Léo e que era o meu coordenador na época. Né? Falei, Léo, eu não vou botar o um vídeo só pra começar jogando, não. Ele falou, pô, mas o cara tá voltando aqui, tá com o Abel lá em cima, já era o Abel, tá, tá voltando e então. tal. falei, cara, conversa com ele então, esse moleque não é oito, cara. Ele é volante, ele tem toda a característica de volante, ele não é o um oito que não chega na área adversária, o oito um que não defende a tua baliza, cara. <laughs> craque, sabe o que é craque? Craque. Todo mundo fala <laughs> muito dele, né? Craque? Meu irmão, craque? Mas craque de bola. Aí eu, ô Vinção, tu, é, tu é cinco, cara. Por favor. E craque <laughs> na resenha também, é. Crack é. na resenha, é. assim, foi engraçado, Bom, bom, bom pra maluco, cacete. Moleque bom demais. Bom coração, moleque dez. E ele louco comigo, né, cara? Porque eu dando no meio dele, aí ele aceita. Eu falei, cara, 25, porra, meu irmão. Que esse moleque jogou em 19. Eu falo pra vocês, assim, início de 19. Com, de 5, né? De 5. Era. Todo jogo que eu sentava, eu, eu, eu desfrutava, cara. Porque eu sentava, então eu ficava em pele na via Teve jogo de árbitro virar pra mim você assim, falar, cara, teu time é muito bom. árbitro virar para mim eu falar, cara, teu time é muito forte, é muito bom. Porque esses moleques jogam muita bola. Um aí tira, aí o Jesus tira ele de mim. Pra eu achar um outro 5 ali da mesma. Foi mais difícil, né? Mesma característica. É. E o cinco é o cinco, né, velho? O cinco, Eu sou apaixonado pelo cinco, porque. O 5 é o posicional, né? O jogador que você mexe com ele, é o cara que você manipula ele dentro do campo, como você quer que ele se movimente mais do que todos os outros, né? E hoje, muito bem, colocar o 5 é totalmente diferente do 5 de é, antigamente. É, não, não. Porque antigamente tu pegava é. o 5, né? Tu falava o 5 é o quê? Aquele cão é um de é gosto. Eu lendo. Eu lendo. 5 é o é. raiz. É. Porra. Agora não hoje, não. Hoje o 5 é um dos caras mais importantes do teu time que tem que jogar, e é Ele, mal. de 5, ele começou a ser raiz também. Porque ele começou a andar pra frente, a marcar pra frente, a, a marcar um, dois, entendeu? a botar o pé na bola. É, tem dois jogadores que eu, assim, eu me orgulho de, de ter ajudado a, a, a evoluir, que é ele e o João Gomes, nesse esquisito, de andar para frente, de marcar, de, de conseguir preencher é, um espaço, outro espaço. E aí ele sai, cara. E aí eu vou promovendo até que eu consigo chegar no João Gomes. O João Gomes acaba é. assumindo. Ele vem andando pra trás, né? De, de é. ponta, é porque, meia, meia. É porque, é porque ele <laughs> era bem versátil. Quando no 16, quando eu trabalhei com ele, tinha o Gabriel, que chamava de cabeleira, né? Que tá jogando, tava no. Foi do Vasco? Não, não. Cobra Redonda, não. Não, ele, tava... <laughs> ele. tinha, um, tinha um lá, né? é lá, Ele. Ele tava disputando a série C, cara. Um garoto que ele teve, infelizmente, teve um problema de ligamento no momento ruim da vida dele. Mas é muito bom, o jogador jogava de 5, técnico Ambidestre e tal, e o João Gomes jogava um pouquinho mais à frente. E aí, com a necessidade, a gente veio, veio buscando, buscando, ele comigo jogou de 10, o João. Jogou de 10, jogava de, jogava de, tudo, mas de 10 também jogou, mas a posição dele realmente é ali, é de 5, né? De 8 ele também faz, mas aquele mais gosta é ali. E esse moleque também, aí ele encontro ele. Aí meu meio-campo quando bate campeão é ele, o Richard risco que tá no Palmeiras, o Luiz Henrique que teve no Vasco que tava no Botafogo de Henrique São Paulo. É outro. Esse time era muito forte o Aí ataque, A gente ganhou 5 competições de sete Que nós disputamos em 2019 E o ataque? O ataque era o Yuri César Bill, o, Wendell, não, o, Bill, o, Bill não, o Bill não O Bill não acaba o ano com a gente Era o Yuri César é, O Wendel Vitor Gabriel e o Rodrigo Muniz é, Quando uhum. jogava o Vitor Gabriel eu jogava o Rodrigo Muniz Rodrigo Muniz é absurdo não, O Hulk fazendo é. um campeonato espetacular Também em 2019 Sim do goleiro? Outro. Porra. Que ele absurdo, pegou. né Contra o vasco na, Mas na não final, foi assim no... desde o início, não. Eu tive trabalho com essa, com essa geração. Eu tive trabalho. Quem tive te que deu mais trabalho vezes, lá? Tive que várias vezes ir pro choque. Cara, assim, não, não, não tinha um, sabe? Mas era uma molecada que. Todos, que era. Né? Era uma molecada. Até o Luiz Henrique, uma vez ele confessou pra mim: falou, mas tem um dia que tu sentou com a gente lá e tu deu-lhe uma dura na boa, na moral e tal. Porque eu falei, pessoal, não sigo o Instagram de ninguém, não fico buscando quem vai, quem não vai, quem quer sair, quem não quer. A gente teve um início complicado, uma taça São Paulo, uma Copa São Paulo ruim, uma eliminação de 4 a 1 num jogo de Copa do Brasil. Vocês estão aí vai decidir a vida de vocês, cara. Não sou só eu não, é a vida de vocês. Então eu não quero saber para onde vai, para onde... Não quero saber. Vai chegar aqui. Se não correr, tá fora. Tá fora. Meu irmão, acho que foi o divisor de águas. Foi mais ou menos assim a conversa. A foi o divisor de águas. A gente, a partir dali, a gente começou a atropelar todo mundo e a gente ganhou todas as competições. Nós disputamos aquele... Absurdo, né? Aquele time lá... Mas ele não quis falar, não sei o que ele não quis é. falar. Então ele... não, mas o Luiz fala pra mim, ele, o, Luiz, o, Henrique, o Luiz Henrique fala pra mim, o Luiz Henrique era o capitão da equipe. É. E ele foi um jogador que eu tive problema. Porque no início, eu tava botando uma equipe pra jogar a Copa do Brasil e eu botava uma outra equipe pra jogar o Campeonato Carioca. E o Luiz Henrique tava no Campeonato Carioca, o Wendel jogava no Campeonato Carioca, eram jogadores que não estavam se enquadrando. Entendeu? E aí eu falei pra ele, falei uma vez, eu falei pra ele, infelizmente a gente pensa futebol muito diferente, tu pensa futebol de um jeito, tu pensa futebol de outro, cara. só que eu que escalo, eu que treino. Acorda é eu com você. Eu tu tenta entender o que eu quero. E aí hoje é meu amigaça, Luiz Henrique. Gente boa, pra ah, caralho. Virou, virou, téssimo, virou titular, virou novo um capitão. Também, né, Exatamente. Pô. Tem que saber lidar com os moleques. Amado, o moleque, é. um moleque jogava por caramba, no Flamengo já ganha um dinheirinho jogando legal. no Flamengo. Pô, no Flamengo já um dinheirinho, né? Tu sabe que já tem a... hoje, pô, a gente se fala direto aí, torcendo por ele. Ele tava no Botafogo e acho que tá se transferindo pra algum outro clube agora. Esse time era Hugo, Mateuzinho. Hugo Mateuzinho... Esse time é até <laughs> mesmo. Rupo Aí, o Mateuzinho. É... Tinha o, Noga, o Gustavo. Não, não. tinha o Gustavo, que tá jogando também no Indo... lá, lá, na Arábia Vem também, depois, Gustavo depois. é um... o Lourinho. Noga veio depois, é, mas já estava já... na final. O Noga 2004. Tava na final do banco. É. Era Gustavo e Natan. Não, Natan. Natan, não, o Natan. Tá Natan Ramon. Né? O meio-campo acabou. o Um tá no Napoli. o, o outro tá no. Tá outro tá no, no não, no essa, geração, é. essa geração tá todo mundo. Todo o Matel Reserva. É... Aí Vinição primeiro, depois João é, Gomes. João Gomes, Luiz e Richard. Não, João Gomes está só na, na Primeira. Pô, na Liga, primeira linha. O Vinição também. Vinição também o tem o no... a seleção colombiana. É. É. E, e no Palmeiras, é. e tá no Palmeiras é. né? titular com é. Abel. Aí tinha, Vitor, tinha Yuri César, o Ender que tá no Porto. Foi agora promovido ao Porto A, né? Tava no Porto B, agora tá na. na... Foi promovido há pouco tempo, agora, alguns dias. Tá fazendo dois, três gols todo o jogo, tá muito Não. bem lá. É, Moniz no Fula? É, Moniz ou o Vitor Gabriel, né? Luiz Henrique passou pelo Vasco Luiz agora. Henrique tá Vasco, exatamente. É, é o time massa. reserva. Reserva, tinha o Ítalo, que tá jogando na, na tá nos Estados Unidos, ela até ao O Noga, que estava lá, o. o, o Ainda o, tá no Flamengo, né? O Otávio Amora, que tá sendo, né? Tá, tá, Otávio Zagueiro. Otávio, Zagueiro, tá sendo vendido agora. Tá, Chubala, tá, tá que em também estava nesse time, que tá em Dubai. Bala, barulho com o Yuri Oliveira, que tá, tá sem clube agora, mas era muito bom jogador também. O Yuri era o 10, né? É, Depois... eu vou esquecer de algum desses moleques. Né? Ah, mas Entendi. tem muito moleque. Não, mas é o time. o é. estava no banco. Eu, eu te perguntar: que tu falou, tem duas perguntas que eu queria fazer agora, né, nesse momento. A primeira é porque saiu agora há pouco. Tá tendo uma porradaria no Twitter aqui. Por quê? O Vene Casagrande trouxe a informação hum. de que o Flamengo tá tentando repatriar o Yuri César. Aí, passado alguns minutos, o Eric Faria. Foi lá e falou falou com o Brás que o Brás negou que não tem nada de Yuri César, né? E eu tô aqui com o um treinador que foi treinador do Yuri César. Eu quero que você fale um pouquinho pra gente de Yuri César, que pode ser, pode não ser repatriado ao Flamengo, mas já que a gente tá aqui com o Maurício, fala da gente de tipo, Yuri César, só, só pra gente ter noção do que é, do que foi esse jogador. Se eu não estou enganando, esse jogador saiu por 8 milhões de euros sem praticamente ter jogado na equipe profissional do Flamengo. Ele jogou aquele, aquele início de Carioca, né? Jogou comigo, quando a gente dirigia com a equipe Sub-20, né? Então, foi o, as passagens do Yuri no profissional do Flamengo foram essas, poucas. Quando a gente ia no... no, no disputar o Carioca. Foi com, com... na época do Jorge Jesus, né? E depois com... com o Rogério. É... Eu sou suspeito porque acho ele um jogador fora de sério. Rápido, habilidoso, inteligente, sabe? É impetuoso, tem coragem. Agora, eu também não, não sei dessa história. Acho difícil ele estar tá muito bem onde ele tá. Acabou de ser campeão de novo, fez gol na final. Eles ganharam as, dois, as duas competições que eles disputaram esse ano lá. Eles, eles ganharam. Ele o Bali, o Mateusão, foram para esse time. Eu, eu realmente não sei, da, não, não ouvi falar nada disso. Mas agora, um jogador sensacional. 8 milhões sem praticamente ter jogado no... Mas foi muito bem no Fortaleza, né? É. Foi muito bem no Fortaleza. Ele jogou, é Verdade, é porque ele, ele foi Fortaleza. Ele jogou muito bem no Fortaleza. Eu eu aberto, joga ele Não, joga só joga centralizado também? Não, joga também de 10. Joga mais... Pode jogar aberto pela esquerda, pode jogar mais centralizado como segundo atacante ou como meia, porque tem muita característica. Relação com a bola, velocidade. Era o moleque que eu mais gostava desse time aí. Ele jogava muito a muito. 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 Muito bom. O, o Bill também era bom, também. O Bill. Bill. É, o... é, o Bill. Mas o Yuri César era muito bom. Deixa só, só, um eu só. que ele falou de, falou de João Gomes, né, cara? Como é que é o um monstro, Maurício? Vai ser um um, só quem trabalhou com ele sabe. Tá mal. só Tanque, o... né? Força. É, é o jogador pronto pra Europa. Do jeito é. que a Europa gosta, irmão. E feito aqui. É. Ele já saiu daqui pronto pra jogar lá. Tanto é que ele tá voando. Bota o pé na bola o tempo todo. Protege bem. Forte. Parece um atório. Rápido, Rápido também, irmão. Engraçado que no Sub-16, uma história rápida, quando no é Sub-16 todo o jogo começava 15 minutos, o João Gomes abaixava. Falava, cara, o João Gomes tá morto, cara. Ele tá com algum <laughs> problema, ele não tá aguentando 15 minutos, cara. Aí, pô, fizemos fiz um monte de coisa com ele. Não, nunca acusou nada, nunca deu nada. Nenhuma. Irmão, mas ele acabava o jogo dando pique. Mas falando mais tem o é a coisa. Mas ele parece mesmo que tá cansado. Fala assim, um João tá cansado, porque mim tá correndo de Daqui inteiro. a pouco ele tá dando pique, dando braçada nos outros, dando trombada e bota o... Que a gente gosta de falar pé na bola, né? Que a gente... é. Pra mim, o jogador meio campo que mais põe o pé na bola é ele. Ele tá aqui perto, daqui a pouco ele vai lá, vum. Tá por trás de você, ele vai lá, de e faz bola, a lavanda. Né, cara? tempo Muito de rola, cara. Impressionante. Absurdo, Impressionante. cara, esse moleque, cara. E não vai ficar muito tempo lá no, no Wolves, não, cara. É, o Wolverhampton ah, é. é aquele time ponte, né? Eu sempre falo isso. Eles contratam aqui, cara, pô, daqui a pouco Manchester City, Liverpool. Pô, esses clubes maiores vão lá, que, agora e que um ganharam na esses semana passada né? que o treinador foi até lá abraçar ele. Absurdo, né? Foi o Chelsea, 2x0, né? Jogou muito é. contra o Chelsea. O Chelsea é um que eu que gosta de contratar jogadores jovens, principalmente com esse novo dono. O Joãozinho, ele, ele joga demais, pô. Com, com o Maurício ainda, pô, contando... Ah, eu jogadores eu, eu jogadores falo, assim. Maurício. Resenha, já até uma resenha nessa aqui, uma vez a gente fazendo uma live aqui. Porque eu acho que é, eu, eu sou um cara que, independente de quem vai ser o treinador da seleção agora, que a gente não sabe como é que vai ficar, né, cara? De Diniz, se vai vir outro treinador... Eu apostaria na garotada. E, pra mim, o João Gomes é o oito da seleção. Acho que uma chance também. Precisa ser visto Precisa de perto. amadurecer algumas coisas. Normal, da idade. Vai cada vez crescer sim, mais. Somente no aspecto com bola, né? Sim. Mas. Porra, é um jogador hoje que tá jogando Premier League lá em alto nível. Ele não tem o camisa 5, não, Castro? Não sei o 5, porque eu não sei. Ele faz bem a de costa ali, aquele é. chamado. Não, então, ele, pivô. Ele, então ele faz, Ele pode fazer 5 como 8, mas assim. Mas é. Eu Depende acho que modelo de hoje jogo tem também, o André, né? Motivosa. É, o André. Tem o André ali, a gente não sabe como é que vai ficar o Casemiro, quanto tempo vai o Casemiro ainda na seleção. Está indo para a Arábia, ou... né, o Casemiro. A gente não sabe como é que vai ser, mas eu acho que... Então, o André e João é pra Gomes, é, para mim, é pra a gente isso. é, é um é meio campo que dá sustentação para você jogar com Paquetá, se tiver Neymar, Vinícius Júnior, Rodrigo, é. e aí tantos outros que tem para frente lá, Vitor Roque, Hendrik e, e por aí vai. Eu acho que esses caras aí, tanto o André quanto o João, eles dariam um equilíbrio pro time e uma sustentação. Porque eles marcam e jogam, cara. Vou falar é. que o André não joga é brincadeira. Não, o André joga Tem demais. gente que fala que o André não joga. O que OK, é isso, cara. O André do Fluminense? É. Pô, joga Tem gente isso. comentando, Maurício te falando, cara. Ele joga desde o gol dele, <laughs> ele, ele vai é lá. Quase goleiro, ele vai lá no goleiro, goleiro bola, buscar a bola e vai até a área adversária, tá Quando bem. quando a situação um tá ruim, o time não consegue progredir. Outro Flamengo, por exemplo, o, o Tite deixava a bola no pé do Marlon. É. O Fluminense não conseguia sair jogando, porque todo mundo marcado, só o Marlon com a bola. O que o Tite o Diniz faz no segundo tempo? Tira o Marlon com o André. O André aí já não pode deixar a bola no pé do André, tu vai sair já de marcar outro. E assim o Fluminense dominou o segundo tempo do Flamengo. É, muito, jogo de xadrez. Né? É, jogo de xadrez. Mas, até para é, é, elucidar isso melhor, o Joelito não estava na seleção brasileira, né, na reserva. Ele joga Sim. mais ou menos como um camisa 8. Era Sim. atacante. Sim. Acho que no Hoffenheim que ele jogou antes. É, e no Newcastle virou volante. Cara, o João Gomes joga muito mais do, do, do que o Eu também Com todo o respeito ao Joelito, mas joga muito Eu mais. Eu também acho. Né? Joga muito mais. Aí, se vai ser titular, e são outros 500, é, a né? Mas é que se... Tomara, né, que o Diniz tenha, tenha tempo, consiga ver mais próximo, mais perto, né? Porque eu acho que o João tem uma característica parecida com a do André, né? E com certeza o Diniz tá ali com o André, deve optar pelo André, enfim. Mas eu acho que se ele tiver a oportunidade de ver também, assim, eu, cara, eu sou suspeito, trabalhei com eles, tanto com ele quanto o Vinicius. eu acho que o Vinição saindo para um time melhor vai entrar no radar. É muito bom jogador, muito técnico, um, um volante de quase dois metros de altura. Boa estatura, né? Boa estatura, tá forte, tá profissional ao máximo. Entendeu? Eu, eu acho que a gente tem bons jogadores pra posição. Ah, se, e eu falei de alguns aqui que eu conheço é. mais em loco, né? Mas. É, até tem... o Vinição, não pode ser descartado, né? É. Então, é sobre ele mesmo. Vinição é se, se tem Se você eu tem. Vou pedir eu... que a ia subir é. o like aqui. Se, se você tem André e João Gomes no meio de campo, tem a sustentação absurda, hein? Tem. Tem uma sustentação absurda. Tu pode deixar Marque o Vinícius joga. Júnior solto. Pode deixar o Vinícius Júnior solto. Ele vai fazer cobertura ali o tempo Como todo. Como o Real Madrid gosta de jogar, deixar é. o Vinícius Júnior solto, aí tem um pouco mais... O time do Dorival, ali. ano passado, Maurício, e eu acompanho porque eu faço as análises lá, meu irmão, era muito, funcionava muito, porque ele dava um equilíbrio. Porque claro. ele é o cara... Jogava com três no meio campo. Só que ele joga o tempo todo, meu irmão. Ele faz cobertura de um Exatamente. lado, ele vem tá em todo lugar do campo, irmão. Então ele potencializa, todo mundo tá do lado dele, cara. É. Eu não sei se tu lembra, ô Maurício. O Vidal chega no Flamengo, aí a galera, pô, chegou pra ser titular, né? O João, o, o João ele vai pro banco. Não nem tem nem comparação hoje. Hoje em dia não dá, não, Não, não óbvio, mas hoje em dia não tem mais como. Pô. O Vidal com 27 anos barraria o João Gomes, mas o Vidal de 35 que chegou, não tem como. É, absurdo. Não tem como. Não cara, como. Cara, vamos subir esse like aí, o like tá baixo, não, a galera like. tá com a gente aí no chat, né? Mandando, se quiser mandar uma pergunta também, pro Maurício pode mandar. E outra coisa também, mas O like tá baixo, suba o like. O de Papo Bote. Esquece, man. agora a gente tem até o robôzinho do chat. Ele agradece a galera que se inscreve, a galera que manda super chat. Então, vai se inscrevendo aí no De Papo Podcast, deixa a tua mensagem. Tá? Vou mandar um salve ah, aqui para Agora pro... que eu vi aqui, é... obrigado pela sua inscrição. É, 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 o, é o De Papo Bot. Pô, isso aqui é, é, alta, é, é alta tecnologia, é high technology. technology. Olha lá, o pessoal se inscreveu. É mas... isso aí, ó, o Zeno que André Alves... Só mandar um salve aqui pro Jailson de Andrade também, mandou. E Yuri César tinha sido emprestado pro Fortaleza e foi muito bem. Verdade, irmão. É, o Vitor Duarte, Flamengo realmente está perdidinho no mercado. Agora a bola da vez é o Yuri César adiantando aí. Que continuou o, o Cacha... comendo aqui no Twitter, atualizando, hein. É. Agora vem ali que postou que quem negocia com o empresário do Jailson o Bruno Spindle. É. É. exato. Porra tá comendo aqui no Twitter. Aqui, eu tô sabendo. O, o Falando em Finanças mandou aqui. Grata lembrança é. Grande gestões do Futsal entusiasta do futebol carioca. Realmente sempre brigando pela transformação. Isso aí é o Diogo, acho que é o Diogo. Futsal carioca. É o Diogo, que era supervisor do Vasco. Mora fora do aqui. Rio. Diogo. Acho que é ele pela foto. Aqui, é isso mesmo, né? grandes, é grandes adversários do meu ah, tempo é de mesmo, supervisão do, mesmo, do Vasco. É Diogo, é ele mesmo. Isso aí mesmo. Ele Tamo mesmo. junto, irmão. É, o, o Egberto Fernandes com a gente, o Rodrigo Salles, Sando Cruz, Simeone Jesus, Anderson Luiz e geral que tá se inscrevendo aí. Um salve mais uma vez. É, é, e vai deixando o like, que ajuda muito aqui a nossa live a ser entregue para mais pessoas. Oh, tem, um, tem um corneteiro aqui falando: pelo hum. amor de Deus, como o João Gomes vai é ser muito melhor que o Joelho? Flamenguista é muito cego. mas então. O João Gomes é muito melhor que o Joelho. É muito. Mas muito mas melhor. Muito, irmão. Muito. Aí. Enxergando muito. Muito. Mas muito. Mas muito. muito. Um abraço aí, por Mas é muito, irmão. Mas é muito. Ô, Maurício. Flamengo aqui tu teve a oportunidade ali, você como treinador sub-20 a passar de Jorge Jesus pelo Flamengo tinha algum tipo de relação, vocês conversavam, achavam à vontade ele tem foto, né, de vocês por juntos lá, né trabalhando ali no CT, fala um pouquinho né, porque a torcida do Flamengo é encantada até hoje com o Jorge Jesus, do que que ele fez aqui, eu quero saber a opinião de quem tava lá e quem conviveu em todos os aspectos que você puder falar é. sobre Jorge Jesus e a gente na verdade eu tive bons contatos com ele mas principalmente quando a gente quando o clube é, decidiu que nós íamos comandar o início do carioca né o ano foi bem longo para a equipe profissional e a gente foi comandar então troquei algumas informações com ele fui na sala dele conversamos um pouco Vimos a relação de atletas do profissional que queriam descer para incorporar o sub-20, né? Era mais a molecada também que estava subindo, que não teve muita oportunidade no ano, que não jogou muito. Então a linha se trocou muito. Eu fazia questão de ir a quase todos os jogos do Flamengo, né? Eu, eu é, tinha facilidade de ir no, no Camarão, então estão aí a ver os jogos, para ver a equipe dele, mas eu não tive muita oportunidade de ver treinos dele, né? Mas depois tive no profissional, conversei com vários jogadores que Fechava tiveram, tudo, né, mano? Fechava tudo e tal, nem, nem mesmo. É, o departamento profissional, as pessoas que trabalhavam ali tinham acesso ao treino. É um cara que fecha muito, que não gosta de falar o jogo dele. É, mas eu conseguia ver muita coisa nos no, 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 no jogos, né? E depois conversei muito com o Rodrigo, com o Felipe Luiz, caras que, né, que mais me gente trocava ideia assim quando eu tive no profissional, depois da saída dele. Depois da saída dele, o clube teve muita dificuldade para encontrar um treinador né, que se sentisse bem à vontade, porque sempre tinha a comparação, a comparação e a comparação. Até hoje, né? Hoje. Mas eu falo para vocês, sem medo de errar, que o grande segredo né, do, do Jorge Jesus, e para mim foi o, o time mais europeu que eu vi jogar no Brasil, no que tange parte defensiva, é, o grande segredo dele estava na, na construção do, do sistema defensivo dele. É, a maneira de jogar com a bola dele não era uma maneira muito elaborada, tinha muita qualidade. né? É um treinador que tem um poder de convencimento muito grande, é... mas defensivamente Sim. eu acho que foi todo jogo era uma aula para quem quisesse ver. E, e para adversário, principalmente. E de <laughs> então, ofensivamente você via. É, algumas mudanças de estrutura, né? saia de um 4-3-3, virava um 3-4-3, enfim, mas um, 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 é, um 3-3-4, mas enfim, mas era um time que ofensivamente os jogadores tinham bastante liberdade. Mas o, o se defender dele e se defender com a bola também, né? que é o que a gente chama de atacar marcando, era impressionante. Eu sempre falo isso, eu cansei de ver o Flamengo perder a bola no ataque, recuperar a bola e fazer gol para a baliza. É, tem, tem vários gols lindos do Flamengo trabalhando a bola, que chegava um momento do jogo também que o confronto emocional, né, o confronto psicológico do jogo já estava ganho, né, e o adversário acaba baixando a guarda, não tirando o mérito, não, de jeito nenhum. Uhum. Mas defensivamente você é como se você fosse lutar hoje com um grande pugilista. você eu não consigo dar um soco no cara, não consigo encaixar nada, uma hora tu acaba essa luta logo, toma e acaba, porque eu não, era eu vi o jogo dessa forma. Lembro, toda vez que entrava em campo para jogar era uma dificuldade do adversário tocar três quatro praças contra contra o Flamengo muito grande e eu acho que isso aí foi o que fez a final da, do, do mundial ser tão disputada quanto foi é, é, eu gosto muito de eu falo eu gosto muito de observar o jogo tem vez que você pare olha o jogo vamos ver o jogo vamos ver o jogo senta lá conversa quando você para para observar o jogo, eu não tinha a menor dúvida que o Fluminense ia conseguir sair da pressão de marcação do City. Se você hoje não individualizar o Fluminense no primeiro momento, os caras são muito bem treinados, têm muita coragem. O Diniz conseguiu fazer o fora de coragem. O uhum. Diniz conseguiu fazer um Fábio que nunca foi um goleiro estimulado a jogar com o pé, porque ele nunca foi um goleiro muito bom com o pé. Então, os treinadores normalmente não estimulam, porque tem, tem receio. Ele conseguiu. Então, assim, eu não tinha a menor dúvida que, que se o City não viesse individualizando o Fluminense, mesmo que viesse. O Fluminense talvez conseguisse sair como saiu. Agora, o Fluminense encontrou uma dificuldade absurda de jogar no setor 2 e no setor 3, porque o City, defensivamente, em curtas linhas, anda no momento certo, está sempre bem compacto. Os caras estão situados e posicionados. Eu sei que é uma nomenclatura meio meio, meio é, professor pardal, mas tem diferença entre você estar tá posicionado e você está você tá situado. você está posicionado, eu posso estar tá no local certo, tá bem situado mas meu corpo não está bem posicionado. Postura corporal. Postura... Os, né? os caras estavam sempre. Se você parar o jogo, observar o jogo por essa, por essa, por esse ângulo, você vai ver a quantidade de vezes que o cano fica fora de jogo. Não é que ele tá em... deu impedimento no cano, é que ele não participava. porque a linha andava para frente e o cano ficava completamente fora do jogo. Mas teve muita dificuldade de furar. Então, o jogo de posse, se eu não me engano, foi 54-48, né? Foi isso. 52-48. Algo aí. assim. É um jogo de posse de chumbo trocado, porque o Fluminense é um jogo que. O Fluminense joga muito bem com a bola. Agora, no que tange, sistema defensivo. E o Jorge Jesus, cara, para mim, no Brasil, foi o cara que mais mostrou esse tipo de defesa que a Europa faz muito bem e que a gente ainda não faz. Nós temos um jogo de posse muito bom, já bem elaborado, com boas ideias, mas defensivamente a gente ainda tá atrás. Vou fazer uma, uma pergunta em relação a isso aí. Eu le levantou. Aqui uma dúvida. É... Depois que o Jorge Jesus passou por aqui, muita gente pegou algumas coisas, alguns conceitos que ele trouxe. Que, por mais que o Luxemburgo fale que não é novidade, poucas pessoas faziam aqui. Uma marcação alta, bem agressiva, muita às vezes uma, uma prece né? individualizada, às vezes por setor, mas time muito compacto, né? sabendo onde a bola vai. Sabe aquele do atalho? né Ó, Fica aqui que a bola vai vir aqui. E acontecia muito isso. E os jogadores falam isso, né? Você trabalhou com ele, a gente pode saber. Alguma coisa que os caras falam, tudo que ele falava acontecia, era impressionante. Mas você citou sobre a defesa, né? Uma defesa que jogava na altura do meio de campo, que entendia muito bem o conceito de bola coberta, de bola descoberta, é, linha de impedimento, como andavam, certo? E de 2019 para cá, eu não vou ser radical de falar que ninguém fez, mas eu posso falar que quase ninguém conseguiu reproduzir. Uma defesa, um sistema defensivo, que a gente sabe começar lá em frente, mas falando da linha de defesa, como tu falou, tão perfeita como aquele Flamengo 2019. É porque o Jorge é diferente e eles, João de Deus, são os caras que conseguem fazer aquilo? Ou você acha que as peças ajudaram nesse sentido? Ou você acha até os dois, de repente? Tanto é. as peças quanto o Jorge oh Jesus. As é. peças ajudaram. As peças sem dúvida ajudaram. Que tu pegar Rafinha, é. Rodrigo, Porra. inteligentíssimo. É. Pablo Mari, que é um europeu. Isso. E Felipe Luiz, também cracasso. Já colabora muito. Né? Já ajudou muito. As pe... as peças você que... falou do Arão, desculpa rapidinho, mano. Você é. falou do. O Vinícius não era oito, né? O Arão também. Não... Acho que nunca foi oito. Gostava é. de jogar. Porque isso, o Arão, ele gostava 8. de para bater na área, fazer gol e Sim. tal. Mas tu tomava gol, 2018 para trás, aparecia sempre o Arão na filmagem chegando atrasado. Quando o Jorge Jesus vai bater ele de 5, os comentários, moço, era... Tá maluco? O Arão não é cinco. Os portugueses estão inventando, o Arão não é cinco. E ele fez um novo Arão. Um Arão que potencializou aí a Europa, né? queria jogar. O Arão não gostava. Em 18, né? Eu tava lá com ele, com o Barbiere e o Arão. Na verdade, o titular 5 era o Cuejá, né? E o Arão era oito, ele veio, não sei se é o Corinthians de Botafogo, ele fazia muito bem os facões, como oito e No muito Botafogo bem, ele chegava chega para cara. Naquele ano mesmo, o Flamengo ganhou de 1x0 do Corpo de Copa do Brasil com o isso. Abel. Um gol dele, que ele é. chega na entrada da área, dá um testado, ele mete o gol, 1x0 lá. A volta é 1x0 gol do Rodrigo Caio. Uhum. Já com o Fera. É. E aí eu vou eu, eu, assim, eu vou falar para vocês, eu não sei se, se isso se comprova no, no time do Jorge Jesus. Mas o Arão, ele. Isso eu sei. Ele, ele mudou de ideia, pode ter mudado de ideia. Eu sei que ele não era um cara muito muito é, simpático a jogar como primeiro volante. Ele gostava de ser segundo, que era a posição dele. Eu ele gostava de mudar cá, né? É, era a posição que ele, que ele Chegou aonde chegou, né? Então, vai mudar de posição. Assim como o Cuejá, ele não gostava de encaixar como terceiro zagueiro. E o Jesus, ele queria que o cinco encaixasse como terceiro, foi a terceiro de três. Então, acabou que o Cuejá saiu, o Arão veio para cinco, o Arão começou a fazer isso fazer bem. Então assim, e como eu falei, o 5 é um jogador que o, o, assim, se ele for inteligente, se o treinador, o treinador manipula muito ele, se ele conseguir entender o que o treinador quer, fica muito fácil de jogar. Você vê que o Arão, ele jogava o tempo todo muito soberano, né? Ele não tinha muita dificuldade de jogar. Eu, a impressão que eu tinha e o Rodrigo Caio falou isso algumas vez para mim que se precisasse, acabar o jogo, vários jogos, se precisasse jogar mais 45 minutos, estava inteiro para jogar. Ou seja, né? Então, a bola um tipo, corria, eles um tipo mesmo. Corre certo, né, cara? Corre não certo. corre muito, mas corre uhum. certo. O Arão é dava essa impressão também. Então, é, é... mas respondendo a tua pergunta, eu acho que tem as duas coisas. Nós pegamos uma, um, um sistema defensivo extremamente inteligente e agressivo. O Rodrigo Caio. Não sei, eu acho que eu não vi, talvez, um zagueiro jogar. É, tanta bola como ele jogou eu não vejo há muito tempo um zagueiro jogar bola, tanta bola como ele jogou em 2019 eu tive a oportunidade de dar treino esses caras assim que o, que o Jesus saiu, eu fiquei lá duas semanas com ele e dando treino e ele cansou de falar, pode pressionar faz jogar longo que eu vou ganhar eu não vou perder, primeiro eu vou ganhar e ele ganhava primeiro até conta tem um caso engraçado é, dele com, com... atacante de gol no Flamengo Guerreiro, Guerreiro. Que o Guerreiro sai todo sem-aguentado. O que ele trepa no Guerreiro? Dá-lhe <laughs> de testada, meu irmão. Tô dirigindo eu lá um jogo para acabar minha. Pre... Vou entregar a preparação. A gente e olaria no ninho do Urubu. Porra, fiz duas semanas e fechamos com o um jogo treino pra entregar. Porra, aí a bola vem, o atacante do olaria, que agora não me recordo, muito alto, muito forte, forte. Bola vem, ele sobe, meu irmão, tum! Trepa no cara, só que a bola pega, o cara é muito alto, a bola resvala e vai para cima. Cara, ele veio correndo pra bola pra dar o teu não, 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 des desesperado. não! <laughs> Val, mete a cabeça na cabeça do cara, sai todo sangrando. eu Falei, Rodrigo, que é me meu Deus, cara? Rodrigo. Eu falei, eu fiquei, eu fiquei em choque. Eu falei, cara, o que aconteceu com esse cara? Vou entregar um cara machucado, meu irmão. Imagina? Ele foi lá para fora, ele, os médicos atenderam ele, ele voltou pro jogo, mas ele era um louco nessa situação e ele de chegar. O Pablo Mário também não ficava muito atrás, que é um cara também agressivo. Dois laterais extremamente inteligentes. Então, assim, eu acho que ajudava. Mas né? o goleiro também, muito inteligente, muito né? Muito inteligente. Agora, é... eu falei e repito: eu acho que o conteúdo mais importante do, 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 do sistema defensivo é a noção de bola coberta e bola descoberta. Você tem a defesa que anda para trás fora do tempo. Você espalha com é, o é. meio-campo, você bota ele pra correr muito tempo. Se tem um meio-campo né? que não pressiona a bola, você põe a defesa em tempo todo em, em, em ação de alerta para correr para trás. Entendeu? Então, aí junto a isso, os caras estarem tá né, bem posicionado como você falou, com o corpo bem situado, a altura da linha. Então, cara, assim, isso eu trouxe tudo isso pro meu sub-20. Meu sub-20 jogava com a linha no meio-campo e, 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 e a ênfase em bola coberta e bola descoberta, posicionamento do corpo, e pressão, aportador... Fez a gente fazer jogadores evoluir nesse sentido. E um deles foi o João Gomes. que Como a gente pressionava a bola. Tem um jogo nosso no Sub-20 contra a Chapecoense que a gente pressiona os caras 90 minutos. E os caras tentou jogar 90 minutos. O Chapecoense tentou jogar os 90 e a gente pressionou os caras 90. Então, assim, tudo ajudou, cara. Mas eu acho que ele trouxe. você Não adianta, porque uma coisa é você ver. Uma coisa é você conseguir reproduzir o que o cara quer. Uma coisa é você. Não, eu vi ali o treino dele, não. Cada um tem um treino, né? Você pode dar o mesmo treino que eu com feedback diferente. Mesmo ideia de treino, mas com feedback diferente. E o para mim o Jorge Jesus no quesito defensivo, né, as nomenclaturas que ele usou com os caras, o, o, o poder de convencimento fazer os caras entenderem, tinha muita correção, cara. Muita correção. Uma vez eu conversando com o Felipe Luiz, ele falando do treino de sala dele, né, de como, como as coisas aconteciam, o Felipe Luiz era um cara que ele corrigia o tempo todo. Que o Felipe Luiz dessa linha era o cara que mais andava para trás fora do tempo. Dos jogos que eu via, inteligentíssimo. Encurtava também para poder não tomar <laughs> boas, Exatamente. Deixar o cara receber, inteligentíssimo, né? Inteligentíssimo. Encurtava bem para caramba. Muito, muito bem posicionado. Muito né? bem, assim. Mas ele, talvez por não ser um jogador muito veloz, numa linha muito alta, ele às vezes quebrava ali um pouquinho para trás, que eu sei de ver, ali um pouquinho mais à frente. Ele uma vez conversando comigo falou que o Jorge Jesus falava para ele falou ah, cara esse tu podia estar tá mais aqui tu podia estar tá mais aqui não sei quê, e ele achava que não e quando ia no vídeo o cara o cara tem tá razão tu podia estar tá mais aqui o Jorge Jesus na maioria das vezes estava certo então por isso é importante você gravar os jogos levar o vídeo para ele hoje jogo numa liga em que eu quero pressionar é, e aí é, jogar alto e a maioria das vezes os caras saem na bola longa se tu não tiver uma primeira bola boa tu pode sofrer então o Flamengo além de tudo além de pressionar bem a primeira bola do Flamengo era Sensacional com o Rodrigo, com o Paulo Mário. Os caras quase não perdiam bola aérea. Primeiro era quase sempre deles. Então, assim. É... Respondendo a tua pergunta, eu acho que tem um pouquinho dos dois, cara, mas eu acho que tem muito mérito do Jesus nessa, nessa situação aí. Absurdo. Absurdo. Não, esse time do Jesus, filho, jogava por música também. Tá fala do Rodrigo Caio, né? Tu falou dois jogadores agora aí que se despediram agora do Flamengo, uhum. né? Rodrigo Caio, que é uma pena. As lesões, né, sim, cara? Sim, sim. Porque vou te falar que, a nível de Brasil, acho que não tem um zagueiro tão técnico de qualidade igual a ele, não. O Tite esperou ele até os 47 segundos do segundo tempo para ir para a Copa, pô. É pô, que ele não é, voltou é, a jogar. Verdade. Ele não voltou a jogar. Mas. E o Felipe Luiz, que realmente é diferente, né, cara? É um Nossa. cara muito inteligente. E muitos gente se fala, até nos né, bastidores que a gente apura aí, que são, são jogadores. E você pegou justamente esse grupo, né? Porque foi nessa época aí depois de Jesus, quando vem o Domi... Depois de e, Jesus e depois é ótimo. E depois com o né? Renato, né? <laughs> Sim. Depois de Jesus é ótimo. né? de Cristo e depois de Cristo. Depois que a galera depois aceitou, depois Jesus, aceitou Jesus. <laughs> e, e, e... Cadeira da é. Pátria. Aí uma vez deu foco. Foi mal, foi mal, foi mal. É que, eu, é que eu não consegui me segurar aqui, mano. É uma piadinha. Aí... Aqueles ah, questionam muito, eles sempre questionavam muito o trabalho em si, né? Uhum. Mas não para cornetar o treinador, sim, para poder -se aprender, que eles querem aprender. O Filipe, por exemplo, quer ser treinador. Então, todo o trabalho que é colocado lá, eles chegam para questionar. Professor, para que isso aqui? Isso aqui vai, o que eu vou aprender com isso aqui? Fala me potencializar em quê? É uma verdade isso, mano? Então, eu, eu acho que, eu, eu não sei, Castanho, eu acho que você aprende com tudo. Você aprende até o que você não deve fazer. Então, principalmente, você, né? principalmente, eu acho que você a, a capacidade de você discernir aquilo que é bom para você, e aquilo que não é, e eu acho que todo jogador que for inteligente, ele vai se moldando com todos os treinadores que ele vai que ele vai pegando durante a carreira dele. Só que, cara, foi um trabalho que deu muito certo, né? Porque o Flamengo antes de 19 passava por várias dificuldades, e foi um ano mágico, né, pro pro clube, em questão de não, resultado. É. Então, é, é inegável, é, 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 que, é, é quase que impossível você não traçar comparativos. Sai um cara da maneira que saiu, vem outro treinador, e aí, o que eu sempre falo, é, você não vai encontrar um Jorge Jesus no, no Dominec, no... no, no Roger Sousa. Você não vai encontrar. Você vai ter que se adaptar a novas ideias, entendeu? Então... Quando eu cheguei, por exemplo, para dar treino, pra, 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 só para pra constar, para essa rapaziada aí, né? o Jesus tinha saído e tinha duas semanas de recesso. Eu sentei com, com, com o Juan ele me mostrou alguns treinos, todo o treino que eu fazia. Ele não me apresentou nenhum treino que ele conseguiu pegar do Jorge Jesus, lá meio que escondido, <laughs> para a gente tentar manter uma linha de trabalho, sendo que o Flamengo foi no mercado e buscou um cara que é completamente diferente. Uhum. Então. É, é... Ela aí. aí cheirinho, falando cheirinho. em diferente. Falando em jogar diferente. Nada, em resultado obrigado, diferente, tá, Luiz? É. Valeu, Luiz, eu tô muito obrigado. E... Aí. Pode falar, não perde o foco, é, não. Vai lá, vai lá. Pé de <laughs> não. É, é difícil, é difícil, é difícil. <laughs> e aí, ele, o cheirinho já. ele me mostrou, ele mostrou os treinos, do, todo treino que eu fazia. Agora, o segredo não tá nesse treino que o treino você vai na internet, tem zilhões de treino para você Sim, copiar é. o segredo tá em você construir o objetivo que você quer com aquele treino ter bons feedbacks ter as correções fazer os caras entenderem o que você quer daquilo então, até então hum. que eu falei pra ele, falei tem um 10-0, ele fazia um 10-0 que eu também faço, mas eu faço do meu jeito, não posso pegar o teu 10-0 e colocar em mim quais informações você dá, eu não sabia, não tava lá com ele para aquelas informações eu não tava. eu tinha uma ideia do que era, mas eu não sabia exatamente o que era então eu não podia passar essa vergonha de dar um 10 0 e falar assim, faz isso aqui na mas a gente não fazia assim, então. Eu falei, ó, ah, vamos deixar o 10 0 para quando chegar um treinador, porque o 10 0 é a ideia do treinador, que ele quer de movimentação, que ele quer que o que, que, que jogador vá aonde, quer. É. Eu não queria interferir porque aí vinha um outro treinador, de repente, com uma outra ideia. Então, e eu acho que se buscou muito um Jorge Jesus num, num outro treinador. Não sei, depois eu não estive mais lá. É, eu tive com, com, com o Renato, né? É, Acompanhou o Rogério Ceni mais de perto, que é um cara que dá muita liberdade. Mas Acho que o, o Flamengo passou um período ainda tentando buscar na figura de um outro treinador aquela coisa do Jorge Jesus, e eu acho que a gente acabou perdendo um pouquinho de tempo. Ficou Não, porque, preso nisso, né? É, ficou um pouco, um pouco preso nisso, e. Assim, mas mesmo assim, cara, eu falo sempre: é, é, o Rogério Ceni foi campeão brasileiro, foi campeão. Supercopa Copa, Supercopa. Uhum, o Flamengo foi... continuou. O, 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 treinador que Flamengo hoje, o treinador que vem pro Flamengo hoje, ele não vem pra, pra, pra ganhar título, ele vem pra continuar ganhando. É. Esse ano foi um ano atípico, mas o Flamengo vem ganhando muita coisa, cara. Um ano atípico de seis finais, né? Todo clube queria ter cinco finais, quantas foram as finais? Você quer é mais okay. flamenista? Flamengo chegou quantas finais esse ano? Esse, qual, é, qual do, do 2019? 23, 23. 23. foi, foi Supercopa. Não, 23, 23, 23. Não, jogou. Ah, sim, jogou. Copa, mundial é final, Recopa. Né? Mundial Supercopa Mundial Recopa, não foi final, né? Carioca. Estava é, lá né? então. É Mundial, não, Mundial não fez a final, É, né? não fez a final, é, perdeu na semifinal. Mundial, né? Mas foi Supercopa primeira, Recopa, Recopa depois Carioca. E no ano anterior campeão Copa do Brasil. E Copa do, Copa do, do Brasil. Brasil, campeão é. Libertadores, assim. Então, sabe? Então, tá sempre chegando, né? Gente, todo gente clube queria estar nessa posição. Esse ano é que não ganhou nada. Né, em 2023, né, que não ganhou nada. Na na situação tem alguma coisa para perguntar? porque a gente quer a sequência aqui. Eu queria saber também que ele. Se você quiser fazer alguma coisa. Não, então. A isso. Eu queria eu, eu queria voltar um pouquinho em, em 2018 porque o Maurício participou da comissão técnica do Maurício Barbieri foi. que foi até é treinador verdade. do Vasco, assim como. O próprio Maurício, o Dorival vem depois. Ah, e você, dupla MM. E você também. <risos> MM. <risos> MM é ótimo, E é. eu queria saber como é que foi aquele ano ali, cara, com o Maurício Barberi. Foi nesse ano que teve, que o, Bar que o Barberi começa muito bem muito e tem aquela bem. pausa, não é? Acho que é da Copa do Mundo, se eu não me engano. Que foi 18. Tem, é, né? foi 18, bem. Copa do Mundo. E aí depois volta. Cara, o que aconteceu naquele ano ali que o Flamengo começou lá em cima, era líder do campeonato e aí volta da Copa do Mundo... E não consegue ter mais aquele mesmo desempenho. É, A gente, além da parada, que eu acho que a gente perdeu nessa, nessa mesma época, a gente perdeu o Vinícius, não lembra disso? Ah, lembra é nada. verdade, ele vai pro Real Madrid, né? É, e a gente, assim, e tinha o Marlos Marlo Moreno. Marlo Marlos Moreno. Moreno. E a gente até gostava, a gente era um bom jogador, mas o Vinícius tinha muita falta, porque o Vinícius cara, era um cara que empurrava o time pra frente. É o que ele é mesmo, sabe? O moleque era. dá para virada, cara. Ele não queria saber quanto aquilo ele ia jogar. Ele pegava a bola, ele empurrava, ele levava. Ele, ele causava. Transtorno aos adversários. A gente perde ele e tem um, um, um momento difícil. E o, e o jogo da volta, é o jogo do Maracanã contra São Paulo, que a gente perde 1 a 0 Quando volta da, da, uhum. da, da, da Copa, a gente tem um jogo do Maracanã que a gente perde 1 a 0 Ali a, a coisa começou a desgrigolar um pouquinho. Mas, cara, o Maurício é um, um belo treinador, cara. um cara inteligente, com ideias modernas, um cara preocupado tanto com o setor defensivo quanto com o setor ofensivo. É um cara que. É, foi muito bem foi o primeiro ano dele no Flamengo numa equipe né ele veio para ser, ser auxiliar permanente o capitão né? é, saiu ele é, assumiu como treinador exatamente né? aí eu vou pro lugar dele para ser auxiliar da casa só que ele não tinha auxiliar então eu, eu acabo ficando com ele né? mas uhum. o meu cargo era de auxiliar da casa mas ele cara ele, ele na minha opinião assim a gente sai depois da da da, da desclassificação pro Corinthians né da Copa da do Copa Brasil, do Brasil é, né? a gente empata 0x0 no Maracanã Nunca vi uma retranca tão grande do Corinthians. Ah, ah, Campeoníssimo, ah, Jair Ventura! Era, Jair Ventura, cara, é. o cara conseguiu fechar o a... gol do Pedrinho. Que em 2017 teve, teve a, a retranca campeã brasileira do, do, do Caribe. Carille, Foi 17, Carilho. não foi 17? É. É. Meu irmão, aquele ali é. também, como ele se defendia. E, é. e aí, Jair Adventure. Não, é teve Jair no Botafogo é. levando é. o Botafogo até as quartas de final né, na Libertadores. conseguiu entrar, o campo naquela ocasião também não estava bom, os caras reclamaram bastante, eu lembro. E aí o jogo de lá, né? Foi 2x1. Pedrinho, 2 1 segundo Mas gol. mesmo assim, também retranca no jogo de volta. Yeah. É, não, a gente imagina, com a bola e tal. Mas ali a gente já tava numa, numa, num, num caminho mais difícil, entendeu? Os resultados no Brasileiro já não eram melhores, já não eram tão bons. A gente tava com uma dificuldade. Uma pena ter caído, veio o Dorival, que é um cara sensacional. Eu continuei com ele lá, né? Continua, né? Um cara sensacional também. Eu, é, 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 eu não tinha a ideia de como o Dorival é um cara com, com boas ideias eu não sabe não, não associava isso achei que talvez viesse um treinador um pouco mais conservador e não tem um cara buscando um jogo posicional com boas ideias com boas e o time tem uma melhora com ele tanto é que chega a brigar é... pelo brasileiro é, é, brigar sim, recupera. Final, a, gente, a gente perde um, a gente deixa de ganhar do Bahia lá dentro no final do jogo o Arão cabeceia a bola pra fora, tava ele e o gol. Pô, teve o São Paulo 2x2. Ele assim. classifica o Flamengo, é pra Libertadores, ah, pô. Não, Flamengo não Flamengo sim, foi o mas, o Flamengo, 19, mas o Flamengo brigou pelo título. Sim, é. sim. O Flamengo percou o São Paulo, a gente ganho o jogo, empatou 2x2. Tem, um tem o lance do Palmeiras, que aquele é clássico, do Paquetá, perde na marca do pênalti, 1x1. E foi o primeiro gol do Marlos, e eu acho que <laughs> o único. Nossa senhora, Marlos, Marlos é. Ele entortou Gustavo o Gustavo Marlos, Moura Marlos naquele Maurício Marlos Marlos foi, foi legal. Pô, tu sai do Vinícius junto pro Marlos de Morena. É. Ah, é o Vitinho, né? Mas o Vitinho cara, chegando. Cara, mas ele no treino, o Marlos, ele era o... Pô, ele é habilidosíssimo, cara. O brabo. Era habilidoso, e aí em alguns momentos tinha, recompunha mais do que o Vinícius, entendeu? O, o Maurício num determinado momento, a gente conversando, a gente falou, de repente, taticamente, a gente vai estar mais nada. Mas não conseguiu, não, porque cara, o cara Na hora bola, do gol. o Guardiola não ia levar o moleque à toa é, pra lá. É, alguma, coisa ele viu, né, alguma coisa, né, cara? Alguma coisa Mas é... o jogo do Maracanã, contra, se eu não me engano, contra o Ceará. Ele pega a bola e dribla todo mundo. Ele tava um tempão sem fazer gol, né, irmão? Nunca mais esse jogo. Ele não pega a bola e sai driblando todo mundo. Eu acho que Ceará. Eu acho. Se né? foi gol? Não, ele sai driblando no hora que ele vai chutar, maracanã, a bola ah. dá uma quicadinha assim na linha, ele fura a bola. Ele Ia fazer Puta o gol, tá vendo o gol, ele driblou todo mundo, cara. Ele faz o gol contra o Palmeiras, que ele fazer sai um também driblando é. ali, torta lá o tá, Gustavo Gomes. Eu tô te falando, ele era habilidoso, habilidoso, bom de bola. Só que era mais soninho. Onde né? ele editar tá, o Marlon Moreno? <laughs> era mais soninho. Era mais soninho um pouquinho. É. Mas era mais cara... Não, mas o bom. problema é que trocaram sempre meia dúzia, né? Que porra veio outro também habilidoso. Só que esse finalizava ah. bem, mas também o soninho. Não, né, cara? Um soninho, bora. aí trouxeram o sonífero, o Vitinho. É, o Mauro era mais devagar. Aí o ah, Vitinho. Muito bom, cara. cara muito bom. O Vitinho, bom. cara, o Vitinho, dentro do grupo, ele era considerado um dos caras mais, mais técnicos. Mas o Vitinho é bom <laughs> pra caramba, treino, né? cara. Leão de 30, minha galera. Mas o falar. Vitinho é muito bom, cara. Não, é, mas. O que a torcida do Flamengo sempre pegou no pé do Vitinho? É porque ele é devagar quase parando. O problema é que, é, é que o Flamengo... tem cidade nenhuma, é que, sério. É, é que ele precisava de muita Red Eu Bull. Ele sempre fala, Vitinho. Daqui a pouco que pessoa fala: Vitinho joga nada. Não, mentira, Vitinho joga bola. O Vitinho é ambidestro, irmão. Chuta bem para as duas. Aquele time do Botafogo que a gente falou aqui de 2013 tinha é o Vitinho jogando pra cacete. O Vitinho, o Vitinho joga muito bem no Inter também. É, o bom. Vitinho é bom, só que é uma preguiça o Soninho também. Não, não, Ele é sonífero. Soninho é o um Marvel. Ele é sonífero. <laughs> agora é colombiano. Né? É. <laughs> mas o, o Maurício, aí você participa também da comissão do Dorival e tem aquele... Eu ia falar treta, mas agora tá em alta entreveiro. É que os caras também servem no suco e não chegou a isso. Eu, eu vou ficar só com treta. Do Dorival com o Diego Alves. Parece que o, que o Diego Alves tinha se machucado e o, e o Dorival não, não quis colocá-lo. Na época lá é como titular na volta dele. Como é que foi isso? É, você participou desse problema? Foi Ele algo. Ele o César, né? Ele bancou o César. É, qual César, né? Como titular, né? É, então, com, com Dorival, né? E, e traz o Lucas, né? O filho dele, né? E aí isso. eu passo a ser auxiliar da casa mesmo, mas eu tava no. no... É não, o permanente, né? Que o fala, que né? aconteceu foi que só que quando o, o Diego voltou, né? Na conversa com o preparador de goleiro, o César estava muito bem e optaram naquele momento em, em, em manter o César, né? E aí parece que teve alguma coisa relacionada à viagem, o Diego não podia ir ou tinha algum problema e o problema foi nisso aí, que, que o clube entendeu que o Diego tinha que viajar, foi alguma coisa desse, nesse sentido. É... E o, mas eu, aí parece que o Diego não se recusou a viajar, né? mas é, ele entendia que não era para ele ir, que o César que ia jogar e tal, que ele poderia continuar se preparando, já que ele estava voltando de lesão. O enredo foi nisso, mas depois se, se acertou, tanto é que eles voltaram a trabalhar né? em é, 2022. É, mas o enredo passado, foi mais ou menos entrado. esse: o Diego não, não, ele não ficou chateado por ficar no banco pro o César, né? essa história. Ele achava que ele, de repente, como estava machucado, estava voltando para aquele jogo, já que ele não ia jogar, que ele poderia, de repente, ficar mais tempo se preparando ali e tal. Foi mais ou menos essa linha, né? Mas eu realmente, nesses problemas, eu estava mais, mais afastado. Era mais o Dorival. O Dorival, o é? DM e, e o preparador de goleiro, que efetivamente, mais na época, o Carlos Noval, que efetivamente resolveram essa situação, né? O clube entendia que ele poderia viajar, porque. Ele já estava recuperado, mas a princípio ele não se recusou a viajar. Ele estava ponderando uma situação para ele ficar melhor fisicamente, melhor tecnicamente. Mas depois se resolveu, né? Teve, teve um, ficou um episódio ruim, né? Porque ficou opiniões, Como é que um clima, é, um ali? clima ruim, né? O dia é. ficou algum tempo também e tal. Mas depois se resolveu. Não, o Dorival acaba não ficando. Depois quando é, ele volta... Exato. Ele, é um ele na época. resolve o primeiro jogo do Dorival é. e bota titular contra o, o Inter. Né? Volta, é. volta a ser titular. Que o Paulo Souza tava botando o Hugo Neneca sempre e depois ele volta com Exato. é, é com o Diego, né? Só que até na época teve um bafafá, cara, que o Diego Alves queria sair tudo do Flamengo. Eu lembro, eu lembro que eu li isso. Né? A imprensa, né? É. Uma dessas. <laughs> Recebe várias é, informações. Internamente aí. a gente não soube de saída, não. Mas teve. teve o clima ficou, ficou ruim porque ficou essa divergência de opinião lá e tal. Um queria uma coisa, outro queria outra. O clube entendeu que ele, como jogador, teria que seguir ali, a, a, e ele entendeu que como uhum. jogador, para ele seria melhor isso, mas depois se resolveu. ele Não. Tem um super chat aí, Bora. só que só que acontece: a gente tem mais alguma coisa para falar de Flamengo? E ele está falando do Vasco. Uma mulher o superchat Sim. tem prioridade, mas a gente responde daqui a pouquinho, entrando no médio do Vasco. E a gente vai falar também aqui de Vasco. Tá? A gente vai Pode falar, obviamente. Tá. Bota aí na tela, Luiz, por favor. O grande Renan Horta mandou super chat Muito obrigado, Renan. Obrigado mesmo, é, mesmo pelo super superchat. Mauricinho foi injustiçado com o elenco que deram para ele no Vasco. Como vai caindo o que ele achou da temporada do Gigante em 2023? A gente vai falar daqui Danda. a pouquinho. Ele vai pensando aí o suspense. Fica aí. a gente não misturar aqui os assuntos aqui, tá, Renan? Então a gente já fala, né? Já já, porque a gente está até seguindo aqui a linha, porque ele ainda trabalha com o Rogério Senna e com o Renato antes de ele sair. Exatamente. Né, do, do, do Flamengo. Ah, a gente tem o Paulo Sousa também, né? Sai com Paulo Souza. O Paulo Souza, né? o Paulo Souza Chega, é. eu saio. É que tu sai. Mas teve campeão brasileiro com o Rogério, tu estava só no Sub-20, né? E com o Renato você tava também tá. na comissão ajudando ali. Fala um pouquinho dessa época aí também de Flamengo, daqui a pouco a gente fala de Vasco. O Rogério a estreitou muito, né? Porque eu fiz seis jogos no Campeonato Carioca. O Rogério é um cara que me deu é, é, muita moral, muita força ali no momento que ele chegou, ele falou, ó, já tô aqui. Mas vai dirigindo aí, vai ficando. Ele começou, ele dava treino num campo com uma rapaziada, eu tava treinando no outro campo. Quando ele acabava o treino dele, ele vinha pro meu campo, a gente trocava ideia, ele ia aos jogos. Então, assim, é, eu pude ver é, alguns trabalhos de, de perto, pude acompanhar bem. O cara é, é, extremamente competente. Eu acho que ele tá, tá, tá provando isso cada vez mais. A relação com ele foi muito boa. É, e quando ele é mandado embora, eu assumo para fazer um jogo no Maracanã e o Renato chega, né? E o Renato já chega no domingo e ele vai pro Maracanã ver o jogo. Então ele já assumia no, no, no segundo. Quando acaba o jogo, a diretoria anuncia que eu não voltaria mais pro Sub-20, que eu continuaria como auxiliar permanente do clube lá da casa, né? Porque era o Rogério Ceni. Você e Fera, né? Era, era, era o Renato, o, o, o Alexandre. Alexandre que é né, auxiliar dele. dele. O Fera e eu, né? O Fera e o Alexandre como auxiliar dele e eu como auxiliar da casa. Mas, sim o Renato foi um dos caras mais, mais é, é, experientes na, na, nas questões de gestão de, de, de grupos, questões de gestão de, de, de comissão que eu, que eu encontrei. Um cara muito tranquilo, um cara, porra, engraçado. É o que ele é. A gente vê o Renato... desenho pra cacete, né? A gente vê ali... A gente vê, lógico, quando ele tá dentro do campo, ele vai colocar as ideias dele, vai dar o treino dele. O Alexandre é um cara que ajuda muito a ele, um auxiliar também sensacional. Entendeu? É... E aí, quando ele é mandado embora, eu faço os jogos né, e vem o Paulo Souza. Aí, o que eu escuto da diretoria é né, que a minha demissão está na conta do Paulo Souza, eu não sei, porque ele não queria ninguém da parte técnica que não fosse da comissão dele. Não. E eu era auxiliar da casa, né? Teoricamente, auxiliar da casa é um treinador que está ali e tal, se precisar, se não precisar, mas eu, a minha função era trazer para ele algumas informações caso ele precisasse. E eu acho que foi o que faltou para ele durante um bom período no início do, do trabalho dele. Eu acho que faltou para ele algumas informações importantes, tentar convencê-lo de algumas coisas. Porque todo mundo com quem eu conversei depois, né, é, falam dele, fala que era um cara de boas ideias, um cara que tinha uma visão de jogo bem bacana. Só que as coisas andaram, não andaram bem, né? Nada funcionou, é. né? Mas, cara, com o Rogério, assim, foi esse tempo, eu não tive muito tempo com ele. Depois ele teve corona, eu tive que assumir. É, o, assumir os dois jogos da Copa do Brasil contra o Curitiba, mas sempre no telefone com ele, o tempo todo falando com a gente. O cara muito ativo, muito presente, dormia no clube. Várias vezes dormiu no clube. Roubaram club. o frango. Dele. É. <risos> <risos> Roubaram a janta dele, é segurança. O... Qual é, é vacilado, hein? É. Cara, gente boa pra caramba e, e sempre, sempre dando liberdade, conversando. E o Renato não, o Renato, participei efetivamente né, da comissão. para olhar pra pizza, cara. Pô, não tá brabo, né? <risos> <risos> tá, ali, Caramba, cara. tá cheio de fome. Tô né? nada, porra. Inclusive. Sal, hoje, porra. Inclusive, Luizito, já joga aquele QR Code bonitão aí, aí pra galera já, já fazer o, o pedido aí. Curtiu de papo podcast, porra. Maurício trazendo vários bastidores aqui, que o, que o cara do corte adora. E, cara, comendo uma pizza, né? Olha só essa, essa daqui. Joga na geral aí, Luizito. Essa aqui é a, é a Catuperoni, né? É. é Peperoni com catupiria. Porra, boa demais, você é louco, mano. Tem aqui também. Isso aqui é Maravilha de Banana, né? O nome, né? Maravilha de banana. beleza. Que isso, moleque. Nossa senhora. Eu tô com fome, né, cara? Almocei pouco. Tanto, vai matar isso, <laughs> aí. Almocei disso. pouco que eu, que eu tô de dieta. Eu só, eu, só, eu só não sei ainda que eu tô de dieta, mas eu tô. Aí hoje, porque o Pete tá aqui, veio calabresa não é. veio a quatro queijos. Que na outra semana ele não estava. É verdade. E eu levei pra minha casa. Eu, cara, a de quatro queijos da De blase é absurdo. Só que a gente tem que né, trazer outros sabores, que Só comer quatro queijos não dá. Tem que mas mostrar toda os a outros. A é absurdo também. da de Blase. Exatamente. Essa aqui é fenomenal. Não, mas é porque eu gosto mais da de quatro queijos. E a da de blase irmão. Sempre Porra, você é louco. Esse é uma preferida, preferido Coisa linda demais, exatamente. Então, você ó, conhece, Maurício? Conheço. Conhece? Conheço. Se não conhecesse, você é ia conhecer hoje. É. Inclusive, vamos mandar mensagem pra Diblaze abrir uma franquia lá na Indonésia pro Mauricinho poder <laughs> comer uma pizza Acho boa. Bom, só tem algum corrente lá só. Então, se lá que só tem algum corrente. <laughs> Ó, dia 20 agora, inaugurou em Vila Valqueire a Diblaze, tá? Então você que é de Vila Valqueira, é da região, já pode fazer o seu pedido. E na descrição dessa entrevista maravilhosa com o Mauricinho tem lá todas as unidades da Diblaze e tem também em São Paulo. Então você que tá em São Onde Paulo. Quando tu tiver, tu consegue pedir. É exato. Exatamente, exatamente. E se não tiver também unidade da DiBlaze perto da sua casa, manda mensagem para eles reclamando, né? Fala que o Pitch mandou. Ó, cadê abrir vocês uma aqui? Ali. Exatamente, tem que abrir uma franquia aqui. Pode botar a culpa na gente, que não tem problema, não. Depois a, a gente tá estamos expor da galera lá, do Arnaldo, não tem é problema. Só seguir não. lá, galera, no Instagram, TikTok, de DiBlaze, peça sua pizza, porque. <laughs> e ó, e você consegue fazer o pedido com este QR Code que tá aqui na tela, só você escanear, já vai direto lá para o link do pedido ou, se você não puder escanear, na descrição desse vídeo tem ali o, o link já vai direto, só você escolher o sabor de sua preferência. Eu recomendo muito a, a de... Calma, Maurício, já vai comer já, queijos, A de quatro queijos <laughs> e a de peperoni com catupiry, que são as minhas preferidas. E a maravilha de banana é sensacional também. Valeu? Faça o seu pedido e curta muito de Blase, porque, ó... Tá escrito na embalagem, bebê. É feita com amor. E se tem amor, é gostoso, não o, tem jeito. O, o Maurício estava falando aqui do, dos treinos ali. Hum. Eu bem lembrei de um corte. <laughs> Felipe Luiz foi no Charla há pouco tempo. Não sei se tu chegou a ver. Não. Felipe Luiz, né? Aí ah, tem aquele áudio maravilhoso. Ah, é do Everton, Everton Silva, ah, lateral, uma casa. jogou no Flamengo, pula uma casa. e que foi, depois foi pro Boa Vista jogou contra o Flamengo, do Pula Uma Casa, mas, e o Felipe Luiz falou que não tinha nada dessa bola, tinha nada. Gente, nem ele sabe, aí ele mandou o Jorge, Pula Uma Casa, <laughs> que porra é essa? A é. e a gente ficava querendo saber o que era Pula Uma Casa, e agora as pessoas até falam Pula Uma Casa, né? Tem uns caras que estão falando não, pula uma casa. ele falou que no treino, por causa do sacanagem, pula é, uma casa. A gente levou isso como referência. Até hoje eu falo, mano, o time de hoje, os caras pulavam uma casa que não sei o é, que. Ninguém, que, ninguém sabia nada, o que era. O tipo. que, que é, uma que que é uma casa, pula uma casa? O que é pula uma casa? Pula uma casa, pula uma casa aí. Mano. Eu não usava esse termo nem, nem lá. A gente nunca usou pulo macaco. E não pô, tinha nada disso. E aí os jogadores falaram lá que. Não, a gente começou a falar de sacanagem no treino. O Jesus ficava, o que, que é isso? O que, que é isso tudo que vocês estão fazendo? Ah, ele saiu e no jogo, cara. Ele, pô, teve uma época que eles caras sacaneavam no ele jogo. E falaram que começaram a usar o jogo, começaram a usar no jogo, ah. por uma cara de sacanagem, não tinha nada. No jogo tava no banco, rapaz, o Gerson pegou uma bola assim, de costas. Aí já tava ganhando o jogo, estava 3x0, né? Uhum. Aí o Gerson pegou a bola de costas e negócio. Ladrão, ladrão ladrão, o Gerson. Tinha ninguém, cara. Tinha ninguém. <laughs> porra, para com essa porra. Tocou a bola pra trás. Ladrão, ladrão, ladrão. cara. O, o, o Felipe e o, e o Diego, se, porra, durante o jogo mesmo brincavam pra caramba. Zoava pra cacete, né? Os caras falam que o Diego Alves, Diego Ribas, os caras gostam o tempo todo. Felipe. É, Não, mas o Diego Alves ser... e, o, e, o, e, o, e o Felipe. Eu, Felipe e Luiz. Os caras, porra, o tempo todo estavam se assim. Saco, fazendo uma, uma brincadeira um com o outro, o tempo todo, até no jogo, velho, <laughs> até no jogo, no, no meio do jogo até os caras usavam, os caras cara eram muito confiantes, sabe, os caras respeitavam todo mundo, mas, foi fazer um jogo lá, e aí eu tava lá dirigindo, né, cara, aí a gente planejando, aí eu falei, Felipe, é aqui, mas se acontecer isso aqui, o que que tu acha, ele falou, o que eu acho, mano, que eu acho que a gente vai pressionar, acho que vai ter um metro longo, a gente vai pegar a bola e vai jogar 90 minutos com a bola em cima dos caras, os caras não vão fazer, então, cara, Todo respeito ao time dos caras, mas a gente tem que se preocupar com o nosso. Não dá pra se preocupar muito com um eles, não. Eu falei, é. Existe o meu problema <laughs> dos caras, né, irmão? Tenho certeza disso. Se <laughs> eu fosse lá, eu estaria preocupadíssimo se eu fosse os caras. E foi o que aconteceu. O cara batia o um time de meta, e te roubava a bola e toma. E caixa. Tava com a bola. É. O jogo foi até 2x0, mas. Foi qual ano isso? É. 20. 20. 22. Pandemia, né? Pandemia. Mas era um grupo bom, um grupo bom de trabalhar, Bom, vamos. Os caras profissionais o teste, é, bom demais. Bom demais. Os caras mereceram tudo, tudo que venceram, os caras mereceram. Os caras profissionais, os caras queriam, queria informação. Se chegasse lá e não desse informação, para eles era ruim. Eles queriam, eles queriam ouvir você. É isso aí que eles eu. Eles queriam ouvir você falar. Essa é uma dúvida que muita gente tem. Ah, eles tá. queriam ouvir você, eles queriam, eles queriam. E eu acho que isso foi um, um, uma, uma coisa legal, né? Porque é, é... o Jorge Jesus <coughs> falava tudo que. que... Que eles tinham que fazer. Se chega um treinador e deixa muito solto, para eles não é legal. E eles seguiam a, a risca, o que era, entendeu? tinha que ser feito. E, e eu vou te falar: o, o tempo que eu tive lá com os caras, cara, assim, é, tanto interinamente quanto ali na comissão, cara, a conduta dos caras era sensacional. Sensacional. Profissional pra caramba, os caras treinaram, queriam treinar, não tinha migué de ficar em DM, sabe? Os caras queriam treinar, queriam. Adoravam, adoravam. Eu, eu falo isso aqui com toda certeza. Passei algum, algum tempo lá com eles ali, diretamente e indiretamente. Os caras mereceram tudo que, vem, que ganharam, porque além de bons pra caramba, os caras O tá. Felipe Luiz fala aí, cara, que ele tem 30 e poucos anos. ele Jorge Jesus é um dos maiores, melhores treinadores que ele teve na carreira dele, cara. O quanto ele aprendeu com Ele cara, fala de já, conteúdo, é. melhor, ele, ele falou. Também. O cara é de 33 anos viveu muita coisa, enfim. Né, na época, acho que 33, 34 com ele Acho é, que 34. 34. É, 34. É. Isso aí. Bom, eles queriam, eles queriam informação, queriam estar tá, tá sendo cobrados, queriam estar tá, é, sendo elogiados também, claro, entendeu? Um grupo muito bom de trabalho, velho. Você tem um contato mais direto, não com todos, de 2019, obviamente. Em 2021, quando, quando o Renato sai. Que tu fica acho que quatro jogos do Campeonato Brasileiro, naquela reta final. Antes do, do Paulo Sousa assumir, em janeiro de 22. Isso. Você pega aquela reta final e faltando quatro jogos, teve um contato mais direto com essa galera. E um clima também perdendo uma final de Libertadores. É, Como é que foi, foi assumir difícil. o Flamengo o naquele mais, momento o, ali, mano? O maior contato, assim. Eu tive praticamente o grupo todo no, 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 no jogo logo após é. a final, né? Que aí a gente teve uma, uma rapaziada toda ali. Foi o um jogo no Maracanã. É, eu lembro que eu até bati um papo com o Ceará, bati um papo, Ceará, bati um papo com o a... Ceará, esporte que tu enfrentou, Tava né? lá, é, eu tava lá. Bati um papo com o André pra saber como é que ele tava se sentindo. E ele pô, se prontamente <laughs> queria jogar, né? Porque tinha tido aquele problema do eu foi uma pena aquela final cara porque eu acho que a gente não jogou para perder acho a gente me foi acha. melhor no jogo eu não foi acha. um jogo exuberante não foi uma final linda de, mas de... tava aberto também né estava aberto o mas Flamengo eu acho ter que ganho, a gente estava né? muito mais próximo de vencer do que de, do que de perder né a bola do michael é. é a bola do jogo A bola né? do michael é, teve a bola para é, a bola do gabigol que ele vem por fora chuta por fora da rede não tem uma bola dessa ele chuta por fora da rede tem uma, tem uma ah, que ele faz que, o gol. Tem o Davi Luiz que a bola passa, a gente alinha aí no. É, não a gente não consegue cara muito completar. mais ah, fácil de, muito... de vencer, né? E o segundo foi tempo foi todo do Flamengo. É. E aí eles. Ali eu tive o grupo todo e eu falei pros caras, eu falei, ó, oh, gente. É, parece que é um clima ruim, né? O Maracanã é muito cheio, mas eu falei, esses caras aqui estão doidos pra aplaudir a gente, mas vai depender do que a gente vai entregar, os caras. O Cida tá doido pra aplaudir a gente, pra apoiar, vai depender. Do... Foi um jogo difícil, mas a gente ganhou um o jogo 2x1. Um. E aconteceu isso, né? Aconteceu, é. aplaudiram. Aconteceu, aplaudiram. Só que depois... Inclusive para o Andrés. Inclusive para o Andrés. É. Depois, depois a gente vai jogar contra o Sport. E a gente... É fogo, né, cara? Tu tem 1% de chance, <laughs> tu, tá, tu tá animadão. Tem 1% de chance. A gente estava no, no, no hotel. Foi uma galera ainda, já não foi... Um... Alguns jogadores não viajaram. Mas foi uma galera ainda, e aí a gente no hotel, o Atlético Mineiro tá perdendo de 2x0, se não me engano, pro próprio Bahia. Não sei se é isso. Primeiro é. tempo. E aí o Atlético Paral... Foi o Atlético Mineiro campeão esse ano, não foi? Foi, 21 foi. foi. E Do... o Atlético Mineiro virou no segundo tempo pra 3 a 3x2. E ali, a gente, ali acabou o brasileiro. ali. A gente vai jogar contra o esporte já sabendo que não tinha mais nada. Foi um jogo aberto, sabe? Foi um jogo sem muito comprometimento de par defensiva. Foi um jogo diferente. A gente não fez um jogo ruim, fez jogo pra ganhar, mas o jogo acabou sendo um a um. Os caras empataram o jogo no final, acabou um a um. Aí depois, não, aí depois os outros jogos já foi mais com. com, com já tinha uma, um monte de gente já de férias, um monte de gente que já não tava mais afim de jogar, e aí foi bem difícil. O jogo com o Atlético Goianiense lá, a gente foi. Uma, tinha o Léo Pereira, que não ia jogar. Acabou que teve que voltar, porque não tinha jogador, essa é a verdade. Ele precisou voltar, voltou meio contrariado na época. Ele já tinha consertado, comprado passagem para Curitiba, enfim, tinha algumas situações dele não ir. É... Léo Pereira, o Pires da Mota, que jogou pouco no ano. O Renê. E aí tinha o João Gomes, que estava ali, estava. É, jogou o Lázaro, jogou o Noga, jogou o Ed, na lateral direita, jogou o André, que tá, tá em Portugal, foi prestado, o André, Amponta, André era, o é um ponto. O André é atacante. Jogou a molecada toda, jogou o Vitor Gabriel, era, era o 9, jogou praticamente a molecada. Aí foi bem difícil porque eu não tinha mais como treinar. Já, o ambiente já era um ambiente de. Aconteceu com o Dorival a mesma coisa. Só que, que a diferença Dorival, que o né, Dorival é já final, chequei, né? né? É. Mas, exatamente, mas depois que acabou a final, acabou, cara, não acabou, cobra mano. mais nada Ao treinador, cara. Porque mobilizar os caras depois do que aconteceu, Ixi, o castelo é praticamente impossível, véio. Ele falou sobre isso. Pô, e aí, e o que acontece? para mim, não sei também, mas aqui num é ponto que parece que não, abandonou, nunca abandonou, os caras, acabou, jogador, é, é, tem essa essa coisa, não, cara, já, pô, agora eu quero relaxar, cara. Não quero mais expressão pressão já passei o ano todo. E a mesma coisa aconteceu comigo. Não tinha mais como mobilizar os caras. Era você botar em campo e falar: vamos jogar, Pô, vamos cumprir o que tem que cumprir. Claro, com motivação, com tudo, mas. Tanto é que os últimos quatro jogos do rival não são bons. E em função de. Cara, como é que pode? O time tinha acabado de ganhar dois campeonatos. O que aconteceu? De uma hora para outra. Por quê? parar de jogar? Não, o quê? Não tem mais mobilização, acabou, cara, acabou o ano. Era melhor pegar o time reserva, botar a molecada, que de repente tinha um pouco mais de motivação. Entendeu? Mas o maior erro ali, isso aí já não é contigo, já é depois, era a questão é que o Dorival, é, tinha esses 15 dias aí que ficou largado, jogou o time reserva, o time tropeçou, e voltou na despedida do Diego, perderam para o Havaí, no Maracanã. O problema foram os 42 dias de férias seguintes. É, seguinte. esse aí foi bravo. Ali, era pra ter dado férias pros caras ali, antecipa, volta antes, até porque você tinha um mundial para jogar. Então cagaram tudo. Isso aí foi, bem. Cagaram bravo. tudo. Acho que sobre o Flamengo, falamos tudo. Só pra fechar esse assunto, Flamengo, jogador que mais chamava a tua atenção no Flamengo? nesse grupo que você trabalhou, que você acompanhou de perto no dia a dia? Quem chamava mais a tua atenção? Profissional, o profissional. O chamava. profissional. A Pode cara, ser existe... 19, 20, 20, 20 um... 21. Deixa eu falar um pra você assim, mas o Arrascaeta é fora de série. Fora de série. É é dia a dia ali é quem não faz gênio. É gênio. É gênio. Ascaeta é fora de série. Mas, pô. O Gerson tava voando nessa época também. O Gabigol, é... pra mim, é um dos jogadores mais inteligentes a... a atacar o espaço, a se desmarcar. Ele é sensacional. O Pedro é muito técnico, muito técnico, né? É, domina cada bola, dá cada passe que você não acredita. Difícil você falar um, era um time que se completava muito bem, né? Bruno Henrique, muita velocidade, um jogador que tinha uma, às vezes o jogo tava difícil, tinha uma bola parada ele ia lá fazer um gol de cabeça, isso conta muito, né, muito. Né? Às vezes o jogo tá difícil, ele vai lá e faz um gol, às vezes o jogo tá difícil, o Gabriel girava uma bola, jogava no segundo pau, ele fazia um gol, tacava um espaço. É, era um time que se completava, cara. Era um time que tinha dois pontas, né? O Arrascaeta de um lado e o Everton Ribeiro do outro, que começavam por fora e vinham jogar por dentro. Né? E de vez em quando viu o Bruno Henrique aberto. Então, é um time que se, se conectava muito bem. Entendeu? É difícil você falar de um. Falamos do Rodrigo Caio. Enfim. Mas, assim, gênio mesmo, um cara que é, tecnicamente, que é. Para mim, o Arrascaeta é bem diferente. Porque eu sempre falo isso, as pessoas perguntavam assim: você acha que ele não corre ele corre? Ele se movimenta. Tu acha que ele não marca e ele marca? É difícil passar por ele. Ele pode não ser um grande ladrão de bola, roubar tua bola e ficar com ela. Mas ele te desmarca, ele dá um bico na bola. Ele, ele não deixa você. Ele, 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 ele desarma, desculpa. Ele não deixa você ficar com a bola. Ele é difícil de você driblar ele. Ele ocupa o espaço bem. Ele ocupa ele espaço certo, bem, cara. Ele tem os botes certeiros. E isso entendeu? também é marcar, né? Exatamente, ele, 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 ele ataca a área, ele chega na área, ele finaliza bem. Pô, teve um jogo que eu dirigi, cara, e eu, eu falo isso. Com todo respeito aos demais, cara, a gente. Ele queria ganhar o jogo. E eu vi que a gente começou perdendo de 1 a 0 Eu acho que eu Chapé conhece. time do Jair, Pere... do Jair Ventura. Defensivamente muito bem. É... E eu via na cara dele que eu falei: a gente não vai perder esse jogo, porque esse cara não quer. Ele tá correndo o campo todo, ele tá pegando a bola, e teve uma bola que sobra pra ele de fora. que Muita gente deu, talvez fiasse o pé na bola, ela vem, ele dá a chapada tirando dela assim no chega A gente ganha de 2x1, um. depois é o gol do Michel, que ele vem driblando todo Chape mundo conhece, gol, né? Faz um golaço o Michael, né? É. É, o Michel entrou no segundo tempo, vem driblando todo mundo. Cara, o Rasqueta jogou. E aí, é o que eu falo assim, você na beira do campo. Tu tem a noção de, da velocidade do jogo, de como os caras se movimentam, da velocidade de, de movimento, sabe? De, de ataque ao espaço, de pé na bola, de marcação. Lá de cima você não tem essa, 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 essa visão. Você tem ali na beira do campo. Lá de cima você vê o jogo mais lento. Parece que tá todo mundo no mesmo ritmo. Porque a distância te, te causa essa impressão. O Arrascaeta, cara. Ele não é lento. Ele, ele é técnico, ele é inteligente. Ele, para mim, é, o jogador, é um jogador diferente. Muito ele tem. É, Eu acho que o Bruno Henrique também faz muita. Faz muita falta pela característica, né? Mas eu, se eu tivesse que falar um jogador, um, eu falaria o Arrascaeta. Eu tô lá no, no Maracanã né, fazendo jogos, quando a Arrascaeta tá bem, dificilmente o Flamengo perde. Isso aí. É raro não, acontecer. Quando ele tá bem, o Flamengo não ganha aquele jogo. É difícil tu citar um só, cara. É muito, é muita gente boa junta, né, cara? Até quando muita ele tá mal também, gente boa junta. Ele, vez quando, agora, agora eu... ele eu vejo ele diferente. Muito eu vejo né? ele diferente. E agora chegou o cara que ele é reserva. Na seleção, né? Uruguaia. É, o Dela Cruz. Esse, deve, esse joga muito. não Esse joga muito. Joga muito. Mas o Maurício, já falou bastante de Flamengo, como o Caixa tinha, tinha comentado. Em junho de 2022, tu <laughs> assumiu o Vasco, né? Sim. Vasco na série B? Série B é. É, é, na série B, como é que foi esse desafio? É, e também a sua curtíssima passagem. Acho que tu ficou só um mês lá, não foi isso? É um pouco mais de um mês, né? Tu... Foram é, oito jogos. Isso. Tu, tu, tu chega dia 13 de junho, sai dia 24 de julho. Isso. Um pouco mais de um mês mesmo. É. Como é que foi essa passagem que aconteceu? Pô, só um mês é, é brabo, né? Véio? É, então. Primeiro, eu acho que o Brasil teve uma coragem muito grande, né? Porque não é fácil, era do sub-20 do Flamengo. Era efetivamente... é o Carlos Brasil. É, é, é Brasil, carro que Brasil que você fala, o Carlos Brasil. Brasil parece que é o Brasil. Né? É. É. Intimidade, né? Carlos Brasil. Eu era do sub-20 do Flamengo, efetivamente, não tinha comandado nenhuma equipe profissional, tinha jogado contra ele várias vezes, já o conhecia, a gente trabalhou pouco tempo no Botafogo, bem pouco tempo, eu, não, eu nunca tinha uma relação muito próxima com ele, mas nesse ano de 2019, a gente teve a felicidade de ganhar bastante vezes dele, tá? Eu com ele. Inclusive ele ganhou, aquele eu, último eu jogo no São Januário. É. Freguês, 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 É, time do Vasco muito bom. E aí eu acho que ele teve muita coragem em assumir, porque ele me conhecia e ele sabia que eu podia entregar o que ele imaginava que o time do Vasco precisava daquele momento. Não era ideia tirar o Zé Ricardo. O Zé Ricardo sai para é o Japão, né? Japão, né? E aí tem alguns nomes e ele escolhe. E desde que meu nome foi, foi falado, uma rejeição absurda. Vários fatores, né? Nunca tinha dirigido uma equipe personal, efetivamente. É, do maior rival, então, e ele teve coragem para bancar. Só que a gente sabia internamente que a gente não podia tropeçar. E a gente sabia também internamente, eu conversei isso várias vezes com o Zé, meu amigo, um cara que eu tenho maior apreço, maior carinho, um cara sensacional, tu conhece ele, vocês conhecem ele, um cara. O Zé é um cara ímpar. Então, o Zé tinha conseguido dar uma maneira de jogar o Vasco que trazia um pouco de tranquilidade, mas estava longe de ser aquilo que a gente gostava de, de ver em campo. Mas ele, né, tentando, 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 conseguiu trazer um pouco de conforto como ele jogar. E internamente se entendia que a gente podia andar para frente. Por outro lado, existia um terror, um pânico muito grande dentro do clube. O Vasco não tinha subido no ano anterior e precisava subir de qualquer maneira. Como a gente ia subir? Não sei. Só que ao mesmo tempo que existe essa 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 fala de que a gente precisa subir de qualquer maneira, a torcida não queria ver um jogo ruim. A torcida, ela a torcida estava extremamente impaciente e aceitável que estivesse porque ver um, um clube do tamanho do Vasco, né, mais um ano na segunda divisão, não era aceitável. E a gente sabia que a gente não podia errar e a maneira que a gente estava atuando ia acontecer as oscilações mas ela não poderia ter acontecido comigo por, por conta da rejeição, por conta da desconfiança. Então eu chego no Vasco e a gente chegou, não precisamos melhorar um pouco a, a, a maneira de jogar, a posse de bola, mas a gente não pode fazer mudanças é, muito, muito drásticas. E o Carlos do Brasil sabia ele, o Eduardo o Dunga sabia que eu chegando lá eu ia permanecer com tudo o que estava sendo feito, eu não ia chegar mudando nada. E isso foi uma coisa que contribuiu também para que eu fosse a gente conhecer. Eu ia, eu ia catar todos os processos do clube. Então a gente vai jogar é. contra o Londrina, na minha estreia, e a gente ganha de 1 a 0. Eu introduzi uma coisinha ou outra, bola parada, uma bola parada, uma saída de pressão, setor 1 e tal, que nem, nem foi a, a tônica do jogo. A gente ganha de 1 a 0, mas não faz um grande jogo. Ganha de 1 a 0. O segundo tempo, Londrina poderia ter empatado até virar. Londrina fez uma bela campanha esse ano. É, mas a gente ganha de 1x0. Vem pro jogo de casa contra o Londrina, contra o Operário. O operário é uma equipe forte, que não fez um bom ano, mas era uma equipe forte. Ele faz o primeiro tempo muito ruim. E aquilo na minha cabeça. Fala, cara, tem como fazer isso aqui, tem como fazer aquilo ali. E aí no segundo tempo eu, eu troco. Eu boto uma equipe, eu coloco o Figueiredo de 9, que estava jogando aberto. Coloco o Palácio para jogar aberto, vindo para dentro uhum. e tal. E a gente ganha de 3x0 o jogo. E aquilo dá uma. Internamente. Eu já tinha mostrado o que eu queria aplicar, como como ideia, que ele internamente traz uma uma, uma calinha. traz ou não? Vamos fazer. Tá na hora de a gente começar a fazer, porque foi, foi um um tempo muito bom, foi 3 a 0 a gente a gente passeou contra, contra o contra Operário, foi muito foi muito diferente do primeiro, no meu, tempo, o Operário teve nossa podendo sair na nossa frente e tal. Só que a gente vai pegar o, o, o Novo Horizontino fora de casa. A gente acabar de trocar o treinador. Tinha ganho do Bahia lá de um x 0 com um treinador novo e veio pegar a gente. E aí entra o que as pessoas não sabem. O Nenê teve um problema na panturrilha, foi pra esse jogo é, é, sentindo. Eu coloco Palácios e venho com o Figueiredo 9 eu repito mais ou menos o que eu fiz. Segundo tempo. Segundo tempo. Porra, nós jogamos pra caramba contra o Operário. 3x0. Né? Pô, a gente não fez um bom jogo contra o Londrina. Por quê? Porque é o que eu falei aqui agora. O Zé, ele conseguiu, com as ideias dele, dar aquela cara. Eu, no primeiro momento tem mas eu não sabia quais eram as ideias do Zé. As ideias do Zé são do Zé, as do Maurício São do Maurício, a Tupicha do Picha, Pich, a, do, a, do, a do Castanha do Castanho, a do Jorge Jesus a do Jorge Jesus. Então eu precisava ir para o banco e estar tá comandando a minha equipe. Eu não podia estar tá no banco e vendo o que vai acontecer. E para eu comandar as minhas equipes, eu tinha que começar a introduzir gradativamente as minhas ideias. E eu lembro que quando eu faço essa escalação, todo mundo vibra, porque todo mundo queria ver. A, a, a torcida do Vasco não gostava efetivamente do Figueiredo de, aberto, gostava do Figueiredo de 9. Eles queriam ver o, o Palácio Subiu jogar. Subiu assim de 9 na base, é, né? Sempre foi 9. Uhum. Mas o que eu falei, deu certo com ele de uma ponta, porque eles marcavam demais, desciam, formatavam linha de 5, é linha, né? é, né, linha de 6. E eu mantive isso durante muito tempo e volta uhum. E aí quando a gente faz um bom jogo no segundo tempo quando a gente, não, tá na hora de começar a andar, porque esse time pode dar. E a gente vai o Novo Horizonte, a gente tem esses problemas com, com o Nenê, a gente perde o jogo de 2 a 0. E aí foi a primeira derrota do Vasco no Campeonato Brasileiro. E aí passa a vinha a desconfiança, né, do o que que a gente faz, que, que a gente faz volta, voltamos a, a, a ao que estava sendo feito, mas a coisa não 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 andava. Não andava por quê? Também, né? Porque por muitas das vezes, cara, a gente dava um treino Dava uma maneira de jogar e a gente ia pro jogo por conta do ambiente de, de, de terror que, se, que, que levou o clube até o final, cara. É, é, a, gente, o, a gente tinha durante a partida uma tensão rodeando o jogador muito grande. O jogador tinha muito receio de errar. Uma pressão externa Uma pressão externa absurda. E é o que me derruba. O que me derruba não é o interno, o que me derruba é o externo. Porque tudo que eu fazia, eles estavam ali vendo como é que é estava sendo feito, a aceitação do, do, do grupo era boa, os caras entendiam. Que, que Só que a execução, muitas vezes eu vi o meu time conseguir fazer 15, 20 minutos do jogo que eu queria, que ele jogasse durante 45, 60, 70 e, né? Tivesse essa regularidade do jogo que a gente queria. A gente muitas vezes não conseguia, a bola, uma bola mais pressionada, tinha um receio de tentar o que a gente estava treinado, jogava uma bola mais direta, perdia, enfim foi criando criando é, essas inseguranças no grupo né então a gente começou a andar para frente andar para trás andar um pouquinho para frente andar para trás só que tudo isso controlado porque apesar de ter tido uma sequência foram três vitórias três derrotas e dois empates foram oito jogos apesar da gente ter, ter tido essa oscilação eu entrei no Vasco com cinco seis pontos na frente do quinto em terceiro e sair com sete pontos na frente do quinto e terceiro as pessoas não falam isso o, o período que eu tive lá isso não sou eu né mas a gente tem todo o controle você sabe disso vocês sabem disso o período que eu tive no Vasco esse curto período foi o período de, de melhores números e ah mas as pessoas não querem saber de número mas o treinador entrega número o isso bem, faz quer, parte isso né? não quer dizer que ele não tenha culpa das derrotas não mas eu quando vou pegar o time né, Vou, vou analisar também o um trabalho do treinador ele vai ver quantas vezes ele chegou no terceiro final quantas situações de gols ele criou quantos ataques perigosos a equipe dele criou quantos gols ele tomou de situações de erros táticos entendeu isso tudo é o que o treinador entrega se eu pego um time e faço assim ó nós vamos jogar aqui é, é, vai jogar o meu time aconteceu eu tenho lá 20 oportunidades de gols tu tem cinco e tu me ganha beleza o que que eu posso fazer mais eu te oportunizei 20 oportunidades de, de situações de gols. É claro que se você, você perde o jogo, a culpa é tua. Mas a análise ela tem que ser um pouco mais complexa. Ela não pode ser só ver o resultado e analisar o jogo. Tu tem que ver o jogo e aí sim, e aí depois tu pode até analisar o resultado. Todo o contexto, né? Todo o contexto. Entendeu? Então, se eu, tenho, se eu jogo contra você, eu tenho 20 oportunidades de gols, você tem 5, você me ganha, calma aí. Talvez eu esteja num caminho mais cedo que o teu. Se eu tiver 20 oportunidades de jogo, todo, não é isso, mas se eu tiver 20 oportunidades de jogo, de gol, todos os jogos, eu vou ganhar muito mais do que vou perder. Então, a análise me entregou, a análise de empenho do clube me entregou um documento, um, um, um minto, não foi a análise que me entregou. Algumas pessoas que trabalhavam na análise me, me entregaram de que durante o período que a gente passou lá, no ano, foi o período de melhores números. Nesse período do Vasco, mas foi um período de turbulência, a gente não conseguiu. A gente fez um jogo contra o esporte no Maracanã que a gente pressionou os caras do início ao fim, e não era muito característica do Vasco ser pressionante, o Vasco jogava num bloco mais baixo. Então a gente foi tentando mudar <coughs> para trazer é, essa coisa de Vasco, porque eu tava novo ali, eu tava chegando, <coughs> e, e eu queria introduzir o que eu, o que eu imaginava que dava para introduzir, mas eu precisava de um pouco mais de tempo, precisava de um pouco menos de, de ambiente hostil, que foi, era muito hostil o ambiente. Não só comigo, mas também com, uma, com grande parte dos jogadores. É, tanto é que uma pena. O Vasco né, ele, ele, eu saio, vem o Jorginho, né? Que é um grande treinador também, e que sofre a mesma coisa. Tanto é que o Vasco vai no apagado das luzes contra o Ituano, um jogo extremamente difícil Nossa, lá e consegue. Né, o jogador do Tono foi expulso lá e teve aquele jogo todo. Aquele jogo seria uma tragédia. Entendeu? Então. Aconteceu isso, cara. Aconteceu que... Vila Nova, eu faço algumas mudanças na equipe e ali eu tive eu, eu sabia que se eu não ganhasse o jogo pelas mudanças que eu estava fazendo, provavelmente eu, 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 eu seria mandado embora. Mas eu já estava numa numa situação de que eu preciso começar a colocar o que eu quero. A gente faz 45 minutos contra o Vila Nova de espetáculo. A gente tem duas ou três chances de gols claras, o Vila Nova não consegue chegar na nossa balia a gente estruturou o time para jogar exatamente como os caras se defendiam, enfim. Porque eu acredito que você tem que jogar de acordo com como você é marcado. Então a gente conseguiu estruturar. Só que os caras ganharam de 1 a 0. E aí quando eu cheguei, a pressão muito grande já de, de aeroporto, a pressão de, de imprensa, tinha uns caras que me, da, me davam porrada desde o primeiro dia. Tinha uns caras que falavam mal de mim sem nem saber se ia dar certo ou não ia dar certo, a história do like, né, cara? Você pega um cara, de repente, mais, né, que não tá tanto na mídia, ou que tá. E aí você dá porrada nele, aí chama um monte de gente para dar porrada junto. Cara, uma pena porque ah, teve algum específico que tu ficou chateado aí com cara eu assim cara, eu porque eu, eu não eu tenho um grande problema se você tiver falando mal de mim para caramba eu vou passar por você e vou falar com você normalmente, porque eu não vejo eu sou um cara muito a, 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 não, não, Porra, não sabe, é, não não sabe sacana eu soubesse hein? não não me não me não me, me prendo muito à, à internet a é negócio de futebol programa esportivo tem dificuldade de ver, eu gosto de ver jogo eu ver futebol, mas não gosto de ver muita gente falando porque esses dias eu vi. Mas não te manda no Zap não? Então aí algumas <laughs> mensagens, não, não. Algumas mensagens vinham até mim por amigos, fala pô, eu não quero ver não, cara, porque senão ele vai para coletiva lá. E teve um cara que eu nem acho que é... trabalha na SBT, acho que é Pedrosa. Pedrosa. Pedro, é. trabalha até com Vene, né? Isso. É. E eu tive, eu trabalhei no, no Flamengo, tinha, tem uma relação boa com o Vene, né? A gente não, não se fala muito, mas tem uma relação com ele, eu acho. Mas que... esse cara parece que tem que falar que ele dava porrada em mim de cima e embaixo. Até que num jogo lá, no, lá em São Januário, ele falou que a estava em quarto e estava em terceiro. Ele queria, porque eu queria, queria que a gente ficasse fora da zona e que eu caísse. E assim o motivo pelo qual ele fazia isso. Mas o que me acalenta é que muitas vezes esses caras a gente não consegue avaliar nada. E eles têm que, de alguma, de algum, de alguma forma, chamar a atenção. É, então, eu realmente eu não vejo. Eu recebi algumas vezes o WhatsApp, mas eu realmente não vejo. Não, não, não sigo, não. não eu prefiro ficar a, a lei para quando eu for conversar com o cara, eu não estar com a minha cabeça. Isso aí é mó safado, me criticou. Eu prefiro. Entendeu? Aquilo que você falou aí, né, do, da, da entrevista com o Rogério. eu, que eu não... não sei até hoje se eu tô bloqueado. Não, vou é, hoje. vamos ver, vamos te ver. Hoje. Então, assim, <laughs> eu, eu prefiro que seja assim, entendeu? Porque, cara. Assim, eu acho que toda crítica ela pode ser bem, bem feita, só acho que ela pode ser pautada no equilíbrio. Não preciso te, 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 <laughs> te, te denigrito denig denig tua imagem, falar mal de você, entendeu? De uma forma que não tem nada a ver com o que está sendo feito dentro do campo. Sim. Entendeu? Comentar sem, sem falar. PVC, que é um cara que eu gosto de escutar, acho o um cara <laughs> inteligentíssimo, ele estava falando esses dias do. Eu recebi. Eu recebi, não, vi um amigo meu postar no, no, no Instagram ele falando do Josualdo, né, que foi o cara que inspirou uhum. vários treinadores, que é um cara inteligentíssimo, mas que ele só durou 12, 15 jogos no Santos, o Josualdo. O Brasil toda hora nego dura 15 jogos. Quantos treinadores duram 15 jogos, cara? O Cariri que, que você citou no Atlético Paranaense. Foi 19 dias. Foi isso mesmo, foi isso mesmo. Ele chegou e dias. foi embora, meu Caralho. 19 dias o cara ficou. Toda hora alguém fica, sabe? Eu acho que a paciência com o treinador brasileiro ela anda baixíssima. É o Zé agora mesmo no, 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 no Cruzeiro. No Cruzeiro, entendeu? Sabe, é assim, é, e aí se você é. vai pegar o time do Cruzeiro e jogar, o time do Cruzeiro jogava, tava jogando bem. Pode não tá, mas tava jogando bem. E aí eu, eu não entendo é o seguinte: tu pega um time que tá na zona de rebaixamento, que vai mal, e o que, que as pessoas esperam? Que de uma hora a esse time passa a ser o que? O, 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 o melhor time da, da competição. Sabe? Então, assim, nem... É, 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 nem tanto ao céu, né? Nem tanto à terra. Então. A única, a única coisa que eu queixono é a forma como a crítica é feita. Eu já falei isso e alguém já me deu porrada, porque eu falei isso num podcast e alguém falou aí de negócio de crítica, sabe? De, sabe? O outro o cara chama de burro. Eu não. É burro. Eu acho que não, não tem pesada, necessidade né? de você fazer dessa forma. Então eu prefiro ficar ali. Prefiro não ver. Nem as críticas positivas, nem as críticas. É... É. A gente, a gente, tem, a gente tem um podcast então a gente já gosta dessa conversa. A gente faz programa também esportivo, então a gente gosta desse debate e ouvir o outro lado. Que às vezes eu tive uma interpretação que e cara, eu sempre tento entender o que o treinador ele tá tentando fazer. Por exemplo, o São Paulo esse ano colocou o Davi Luiz como o um primeiro volante, o Thiago mais lateral, exatamente. Eu falei assim, cara, por que, que ele tá tentando fazer isso? A do Davi Luiz eu consegui entender. Foi assim, ele quer um cara com as características semelhantes. A do Pulgar, o Davi Luiz é alto, bem, né, eu discordo muito dele fazer isso, mas enfim, tem, eu, eu consegui entender o que ele queria, o Thiago Maia eu não consegui, tanto é que ele explicou depois isso, mas de repente falta tentar entender também o que o cara tá pensando, você vai errar, você vai acertar, mas quando você começa a entender, pô, tu não vai usar a palavra burro pro cara, assim, cara, por que que você pensou o Davi Luiz no lugar do Pulgar, seria, você conseguiria manter aquele nível? mas isso sabe? é rico isso aí é rico você, você tem todo o direito de discordar sem dúvida você tem todo o direito de discordar de reclamar de falar pô não existe o que ele fez tem todo o direito eu só acho que você é, é, tem que saber só colocar as palavras entendeu saber só colocar porque você está falando de um, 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 um homem com um ser humano com uma pessoa que está trabalhando que um profissional não, não né não quer que muitas vezes sabe muito mais do que a gente eu não posso falar o que que ele queria lá mas ele treinou Sim. o time dele ele teve uma ideia a ideia pode ter dado errado então tá a também né? Se a gente parar para pegar o início do trabalho de Jorge Jesus, o início do trabalho dele quase caiu. Foi? Bahia. Será que ele deixou de ser burro de mora para outra? Pra Se ser ele é eliminado por Emelec, ele caía. Cai. E aí tem Isso aquele. Até é jogador que me falou. Tem aquele pênalti maroto. Lembra do pênalti no Rafinha? Não é. foi pênalti. filho? O 2 a 0 que não foi pênalti. Então, assim, será que de mora para outra ele deixou de ser burro? Então, assim, é... por exemplo, eu vejo o Pedrinho. Vou dar o exemplo do Pedrinho, porque eu acho que é um cara que além de conhecer futebol. Tu vê pôs ponderações na, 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 na fala dele. Tu não vê ele é, é, colocar. Ele discorda, ele tem todo o direito de discordar. Deu o direito de não gostar de você como treinador. Pô, eu não gosto. Acho que o trabalho dele não, não me agrada por causa disso. Tem todo o direito, cara. Tem, tem, tem a situação. Eu, por exemplo, posso falar que vivi os dois lados. Né? Eu vou na coletiva, eu, ia, eu fui nos jogos, fui três, quatro jogos do Botafogo, fazer o um jogo do Botafogo. Mas por quê? Porque eu queria ir na coletiva do Luiz Castro. Porque eu gostava de chegar lá e eu tento perguntar alguma coisa voltada do jogo ou uma parte tática, alguma eu percebo, coisa, porque... Assim. Isso é maneiro, é, então eu dizer. vou porque ele gosta de responder. Sim. Aí, vou lá contra o Bragantino achando que ia ser o Bruno Laje, Sim. ainda era o Caçapa. Com todo o respeito ao Caçapa, fazendo um bom trabalho lá fora. Fez Porra, um bom trabalho no Botafogo. É, que é mas aí eu pergunto pro Caçapa qual foi a resposta que ele me deu, cara? Tipo assim, foi uma resposta, vamos botar assim, como se fosse ah, isso é sorte. Não foi sorte que ele falou, não, mas foi assim. Deu a entender uma isso. Uma coisa que não tem nada a ver de, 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 de tática de jogo. Uma coisa de. Ah, não, isso aí. Eu não, eu não lembro. só lembrando para poder falar a palavra certa. Eu gosto dos estrangeiros por causa disso, Maurício. O cara senta lá, o cara te explica tudo do jogo. Pô, tem um, eu, eu tenho uma entrevista do, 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 do Caixinha aqui, do Pedro Caixinha, contra o Flamengo, que foi 4x0 Bragantino. Irmão, a entrevista dele deve ter uns sete minutos, a resposta dele na pergunta. Ele fala tudo do Flamengo. Tudo do Flamengo. Eu posso marcar assim, porque esse time fazia essa parte, fazia assim, o jogador, falava o nome do jogador. Eu, por exemplo, eu posso tirar, ele jogou com o Jadson aberto como lateral direito, Foi. vindo para dentro, não jogava como lateral. Por quê? Porque o Cebola não ataca a profundidade, porque o Cebola joga com a bola no pé. É diferente do Bruno Henrique, que se tivesse o Bruno Henrique, seria outro. E tal, eu o Pedro faz isso, faz aquilo. Meu irmão, os caras fazem isso. Por que, que o treinador brasileiro não faz, Maurício? Isso é, depende muito da pergunta. É o que você falou. Teve um treinador, o Caçapo, que não te respondeu. Não gostam então, de responder, é, a maioria. Mas tem muita gente que não faz pergunta nenhuma. Não sim, sim tem disso. Eu que prefiro são... muito mais a pergunta que é, está que relacionada ao que, tá, que aconteceu no jogo, o que vai acontecer, do que, sabe, falar de, de coisas então, que não perguntas tem nada que, que realmente são absurdas. É, exatamente. Mas eu né? também entendo que nem todo mundo. Consegue fazer esse tipo de pergunta. Tem gente que não gosta de abrir também o jogo dele, também. né? Também. É um que não gosta de falar também. do jogo também. dele. Também. É. Mas assim, tem jornalista que não entende nada de parte tática de jogo. Exato. Então, também não vou pedir pro cara perguntar isso. Exato. Como também o meu público, no meu canal, se eu fizer uma pergunta merda, eles me criticam para caraca. Por quê? Te Porque conhecem, eles têm a expectativa sabe? de eu chegar lá e fazer uma pergunta Nossa. mais tática, mais técnica. Exato. Por alguma situação. E te seguem por isso. Quando, quando eu fiz contra o São Paulo na, na, na final da Copa do Brasil, um amigo falou que eu fiz uma tese. Que eu tinha que botar na cabeça dele que ele tinha que jogar com dois volantes. Então eu fiz a uhum. pergunta, lembrando: jogo tal foi assim, jogo tal foi assim, jogo tal. Por que hoje você fez? Aí eu fiz a pergunta lá pra ele. Então eu acho que depende muito disso. Agora, vejo de fora, tá, Maurício? Parte de direção. O Zé Ricardo tá jogando de uma forma no Vasco, independente se ele joga assim ou não, mas aquele Vasco jogava de uma forma mais reativa, né, se defendendo. Você não pode buscar um outro treinador e buscar o Maurício sem você ter tempo para trabalhar. Eu entendo dessa forma. Eu não tô falando do caso do Brasil não, poderia ser outros dirigentes, ou então é o seguinte, deixa o cara aí. Por quê, Maurício? Você chega no meio de um jogo, você joga oito jogos em um mês e pouco. Ou seja, joga domingo e quarta, domingo e quarta, é, sexta e terça, sexta e terça, pera... Pô, segundo, tá jogando direto. Quando você vai trabalhar? Como é que você vai implementar né, a sua forma? Então o cara que tá ali, sabendo que não tem tempo disso, ele tem que buscar um cara com mais perfil do Zé Ricardo. Se ele busca um cara que, meu irmão, que ataca, quer que atacar, que ter a bola, quer sempre positivo, quer ter outras ideias, o cara tem que usar o suporte para isso. Então, é, é muito diferente. E tem mais um detalhe que acontece muito no futebol brasileiro. Principalmente ali nos times pequenos e segunda divisão. Uma vez eu virei para um empresário e falei assim: porra, isso é uma máfia. Aí ele falou assim: o que você chama de máfia, eu vou mudar para você, rede. E é realmente a rede. Que é o seguinte: hoje o Pit é o treinador do Guarani. Aí amanhã o Pit sai lá no Guarani. Aí entra o Castanha. Só que aí o Maurício vem pro o lugar do Castanha, aqui no 15 de Piracicaba. Daqui a pouco, meu irmão, o, o Maurício tá lá no Havaí, o Pitch assume o Havaí, porra. Sabe? Fica esse rodízio, um negócio muito fechado, e aí entra a minha crítica. Lembra lá no começo, quando o Maurício falou, eu queria ser o melhor no futsal. Eu queria ser o cara. Eu fui trabalhar, posso falar que ninguém estudou mais do que eu. Lembra que ele falou isso? Uhum. Não é saber melhor. Por que que eu acho, que, por que que um treinador brasileiro, Maurício num todo não precisa falar especificamente é porque né, a gente acaba perguntando se é antiético não busca essa evolução maior essa situação de querer crescer como treinador para ser só aquele rodízio ali Cresceu coçar. melhor cresceu Dorival melhor Dorival Júnior que você citou para mim Dorival fez isso Dorival saiu daquele círculo ali aquela coisa e deu um voo mais alto Porra, hoje ele meu irmão ele pegou um Flamengo foi campeão cara falando que ele agora, fazia campeão. um feijão com arroz. Eu defendi, fiz um vídeo falando. Vou de feijão com arroz. Eu até fazer feijão um com arroz é difícil. Aí vai com o São Paulo ganhando o próprio Flamengo. Ou seja, hoje ele tá por na elite. O que, que falta isso para treinar o brasileiro? E quando que o dirigente vai aprender também de pelo menos você seguir a um modelo de jogo, a uma estrutura que aquele time já tem. Se você pegar um cara reativo e botar no Flamengo, ele tá morto. Se você pegar um cara reativo e tá no Corinthians, ele vai se dar bem. Porque já é culturalmente do, do, dos times. Quando que vai entender isso, Maurício? Quando que a gente vai dar espaço a mais? É, primeiro, eu acho que, eu acho que hum. essa, essa segunda pergunta sua, ela vai se dar quando você tiver dentro do, do, dos clubes uma pessoa que seja responsável, primeiro para entender do que acontece dentro do campo quando isso começar a entender quando começar a acontecer isso e essa pessoa for responsável por trazer o treinador e mandar ele embora vai começar a deixar de mandar o treinador embora somente por causa do resultado porque eu acho que claro o resultado é o que, vai, vai, é o que mais conta né? a gente não vive no, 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 no mundo de faz de conta e achar que se você não ganhar você vai vai continuar não vai é? mas o bom trabalho tem que ter mais tempo e o bom trabalho nem sempre significa vencer. De repente significa você estar tá entregando é, é bom rendimento, né? Eu sempre falo o treinador ele não entrega resultado, o treinador entrega rendimento. Sei. Se a minha equipe rende bem é porque eu estou entregando. Se eu não estou conseguindo vencer eu tenho que saber por quê. De repente é jogador, de repente é o elenco que você não tem, de repente é problemas que você está tendo. Então, se tiver alguém que consiga analisar o trabalho do treinador dessa maneira, a gente vai começar a parar de ter essa rotatividade. E quando isso acontecer, vai acontecer exatamente o que você falou. Eu não vou tirar um, um treinador, ou vai ser um treinador, eu vou trazer um treinador que não tem nada a ver. Isso não quer dizer que não tenha nada a ver com o Zé, não. O Zé é extremamente ofensivo. É que Mas aquele trabalho dele ele, especificamente ele, é, não é. O era. caminho que ele encontrou foi um caminho de jogadores. Para que o time ficasse mais consistente defensivamente, que foi um caminho certo, porque o treinador, ele ao mesmo tempo que ele quer ganhar, ele tem que se proteger. E tem que avaliar o grupo que ele tem na mão também. Exato. Né? E tem que se proteger, porque. Está tá sempre com a corda no pescoço. Irmão. Porque, sabe, eu, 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 depois lá dentro eu soube que, de repente, se ele perdesse um outro jogo que, que lá que não perdeu, eu teria caído. Porque a pressão já era muito grande. Então o Zé, o cara é extremamente inteligente, ele foi tentando fazer. Primeiro, eu tenho que ter tempo. Para eu poder, daqui a pouco, estar tá introduzindo. O que eu fiz quando eu entrei no Gado Zé foi dar seguimento, eu tenho certeza, ao trabalho que ele gostaria de estar fazendo. Mas foge um pouco da tua característica. Não, não, não. ele O, o time, é, em determinado momento, ia começar a mudar. Aquilo foi para quê? Pra... Eu conversei com ele já. Ele conseguiu uma maneira. E ele não encontrava naquele momento uma outra maneira. Tanto é que quando ele falou assim, quando tu fez isso e não deu certo, eu falei, vai dar merda. Entendeu? Porque ele sabia que aquilo ali era uma maneira que ele tinha de se, se, de se proteger também. Entendeu? Então, mas voltando à tua pergunta, quando tiver né, no, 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 no clube, é por que na base existe isso e tem tanto sucesso? Cadu Borges. Trabalhou no, no Flamengo, depois no Vasco. Multicampeão. Ele não vai fazer isso na base. Ele não vai tirar um cara que é, trabalha de forma X, vai trazer um cara que trabalha de forma Y. Ele vai trazer um cara que trabalha de forma X. Porque tá dentro da, da ideia, tá dentro do contexto. ele também não vai mandar o cara embora porque o cara perdeu dois, três jogos ou um campeonato. Ele vai perder, mandar o cara embora se tiver o. o, o se ele tá vendo que tem um processo de evolução. Eu volto ali, a falar, cara. nenhum treinador se sustenta, se sustenta, sem resultado. Mas. O que você tem que avaliar é o dia a dia do cara, o, o treino do cara, a relação do cara, como é que ele conduz o time dele, qual é a ideia que ele está tentando botar em prática. Isso é que, que faz o trabalho de ser vencedor, não. Porque se você der tempo a bons trabalhos, eles vão se consolidar. Se você não der tempo, tem jeito. Eu sei que a gente não tem tempo, mas aqui está demais. E a paciência, na minha maneira de ver com um treinador brasileiro, ela está no limite do limite do limite. É, eu falo para você, eu tenho grupos de treinadores, participo de grupo de treinadores. O, o brasileiro, o treinador brasileiro, ele é extremamente estudioso. Extremamente estudioso, Castanho. Eu posso te falar isso com, com toda certeza. Eu vivi anos na base. A base do Brasil ela é extremamente é, capacitada. Nós somos um dos países que mais fornece jogador para o mundo todo. E eu escuto falar que a gente não tá formando porque não tem mais futebol de rua, pô. Onde é que tem futebol de rua? Só teve no Brasil, o Brasil, no formato porque não tem futebol de rua. Tem, sabe? A gente escuta algumas coisas assim que que, que que são absurdas, cara. É muito raso, né? É muito raso, cara, entendeu? Outro dia um falou, não, porque a base tem que treinar em campo ruim. Porra, aí. <laughs> Porra, mas por que, cara? Por que, que eu vou dar o pior pro moleque? Por que, que hum. eu não dou, se eu dou um campo bom, ele acelera a tomar a decisão? Porra, ele acelera tudo, o jogo fica mais rápido, ele melhora o cognitivo dele. Não, eu vou dar o campo ruim, que ele tem que se preocupar em dominar a bola. Ah, não, mas antigamente o futebol mudou, cara. Aí tu vai treinar um moleque no campo ruim? Aí ele vai subir, vai eu jogar joga naquele campo, campo do, do Corinthians, fenomenal, jogar bom, vai jogar no um monte de campo bom. Aí o que eu falo aí. a bola acelera de, pra caramba é, e tal, nível perdido. de informação, né, de engrão motor, de tudo que você tem, de ciência, você vê que não, cara. Eu tenho que entregar o que é o melhor. Eu vou, sabe? Então, assim, a, a, as, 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 as discussões, na minha opinião, como você falou, elas são muito rasas, entendeu? Então, é, é, um dos motivos que me fez, eu tive. Antes de eu ir para a Indonésia, eu estava conversando com um clube. e Era um clube de São Paulo, e os caras fizeram a proposta e dependia de mim e eu não. Só que a proposta é a assim, se você tiver êxito nessa competição agora, você fica para a próxima. Se eu não tiver êxito, meu contrato dura três meses. Quem me garante que eu vou ter êxito? Não. Olha só, se o teu trabalho for bom, se eu chegar aqui, o grupo que te avaliar, de profissionais que estão aqui, de, de coordenação, do que for, for bom, vai seguir no próximo trabalho. Porque esse aqui vai ser nada. Se três meses de trabalho só, tu vai seguir no próximo. Eu falei como é que é. Então quer dizer que eu tenho um contrato de três meses renovável com mais três? E se eu for bem numa competição, eu sigo na outra. Eu vou de competição em competição. Porra, entendeu? Então assim, e, e aí? Vamos supor que eu que eu amasse e tem um jogo lá, né? É, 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 e, porra, eu tomo um gol, perco o jogo, acabou meu trabalho, porque não foi bom porque eu perdi. Entendeu? Bom, cara, é porque assim, o jogo a tem a gente, várias gente... situações que oh, fogem do controle, né? Exatamente, cara. E a gente fica. E aí, eu, eu, cara, eu não vou mudar isso. Mas eu acho que mais pessoas falando pode conscientizar. Porque a gente vê hoje um grupo de pessoas chegando no futebol porra, muito mais inteligentes, que são capazes de discutir no âmbito das ideias. Que entendem muito mais de tática, que se preparam para isso, entendeu? E, a gente, e tem que tomar esse caminho. Tem que tomar esse caminho, cara. Porque Senão a gente vai ficar em tentativa e, e erro o tempo todo, entendeu? Acerto e erro base, é, balizado só nisso, entendeu? O Diniz, quando fala, ele é muito feliz nas fala dele com relação a isso. Do porquê ganhou, do porquê perdeu, porque todo, quando o Fluminense perde, perde porque joga daquela maneira. E às vezes não é, cara. <laughs> e joga já de uma jogo que ele perdeu, porque o cara deu o um chutão e ele perdeu a primeira e segunda bola e tomou um gol. Se eu não me engano, contra o Palmeiras mesmo, no primeiro turno, ele teve que botar a bola longa e. Aí não, não, porque joga dessa maneira. Tem nada a ver, às vezes a derrota tem nada a ver com aquilo, cara. Entendeu? Então ficam essas conversas rasas. E eu acho que a gente tem que ter pra, pra gente ter esse caminho. Um grupo uma gestão no um departamento profissional que seja capaz né, que é o que tem na base seja capaz de avaliar realmente o trabalho do treinador, tu pode ver que normalmente quando tem esses caras, eles não são favoráveis à mudança de treinador, você reparou isso? quando você tem dentro do grupo coordenadores eles não são favoráveis a mudança de treinador eu soube que o Paulo Autori não queria que, não queria que, não queria que mandasse os aí embora pô. entendeu então, por quê? Porque o cara que entende que tá ali, que tá vendo, aí eu acho que é diferente. Agora, com relação, cara, eu te falo de, de certeza e certeza, cara, com relação a, a capacidade do treinador brasileiro, a capacidade pelo menos os que eu conheço, os que eu troco ideia, os que eu né, os que eu vejo trabalhar, cara, acho que precisa ter um pouco mais de paciência. Porque não é todo mundo que vem de fora que é muito bom. Não, né? tem ruim é. lá também. Tem o... ruim em todo lugar. O meu, o meu auxiliar no, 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 no Vasco, era o João e ele falava isso Maurício, isso tem treinador ruim em Portugal Não tem treinador, bom no Portugal. Tem treinador tá ruim du... no Brasil tem treinador bom no Brasil isso é em todo lugar cara isso é em todo lugar agora quem avalia o nosso trabalho quem é, quem é que realmente avalia quantos, ainda quantos grupos os clubes ainda são comandados de fora para dentro né? Os clubes ainda, ainda sofrem uma, uma pressão de fora para dentro. Coisa absurdo. que o Bragantino não tem, por exemplo. Coisa que o Bragantino não tem. Mas é Ou coisa... tem menos. O é... Paulo Autório, desculpa te colocar o Paulo Autório, ver. outro dia estava falando sobre isso. É que a gente não pode é, dissociar o, o ser humano do futebol. Né? É, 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 são homens no contexto. E ele fala muito bem sobre isso. Né? E... e, e... Invasão de estádio, cobrança que a mídia propaga. Isso não pode mais acontecer, cara. Isso não tem como você trabalhar de forma tranquila, né? Se você está o tempo todo sofrendo pressão. Tu vai jantar com a tua família, tu não pode. Tu vai sair, tu não pode. Cara, se as pessoas acham que isso ajuda, pô, estão de brincadeira. Isso só atrapalha. E tem pouca gente realmente falando sobre isso, né? Então... E pouco se cobra também. <laughs> Isso que você citou que você estuda para caceta, vários treinadores também estudam para caramba, mas qual é a formação que um dirigente que te contrata ele precisa ter para estar naquele cargo? Qual é a formação? Então, então é, nenhuma, na verdade, nenhuma, isso tá começando a mudar, começam, a gente tá começando, eu acho que a gente começou tarde, realmente. Sim. Não, não, eu acho que a gente estudava muito por conta própria e ainda estuda, né? Mas agora existem as licenças, enfim, que a gente tem que também Torcer para que elas sejam aceitas logo no mundo todo, que também não são, né? Ou e seja, você... a gente... qualquer um vem para cá, a gente não pode ir para tudo quanto é lugar. E você é mais cobrado para ter também essa, essa certificação, né? Se você não tiver, você não trabalha. Exatamente. Né? Você tem que ter. E qual é a certificação a Pro... do dirigente que te contrata? É, então. Só que quando você é, consegue ficar, lá né? fora, você tá habilitado para trabalhar aqui. gente é. tá aqui não está habilitado para trabalhar lá tá, fora. Exatamente. Entendeu? Exatamente. Então, é... eu acho que o caminho é esse. Eu acho que você foi muito assertivo quando você fala. Eu acho que o caminho é ter. É... Alguém que consiga né, avaliar o trabalho do treinador, se o trabalho realmente é bom. Se o trabalho... Você pode não ser o melhor avaliador, mas é o que o clube escolheu para se pautar numa avaliação fidedigna O trabalho. Senão vai ser. Torcida vai ó, tá na pressão, torcida aplaudiu, é bom, vai ser, vai ser, vai ser nesse, nesse termômetro. E eu acho que tem que fugir um pouquinho desse termômetro. volta a falar. Às vezes se às vezes interrompe um trabalho que tem tudo para ser bom por causa de pressão interna, por causa de, de, de afobação de dirigente. Mas, mas eu falo, Pitch, em é. relação ao Flamengo, a, a minha avaliação. Quando eu falo que eu desculpo, entre aspas, não estou desculpando, mas analisando, eu entendo quando o Marcos Braz traz o Domi, que é totalmente diferente do, do Jesus, mas eu entendo ali que ele não conhecia, não sabia. Aí ele traz o Rogério, Renato. Até aí, eu entendo. Já o Paulo Souza, eu não entendo. Também não. Por quê? E quando chega o Dome aqui em 2020 foi um show de desinformação no sentido de jogo de posição Nossa ah, o um jogo senhora. de posição é um jogo igual o Totói. tá muito posicional Esse falou lá um comentarista da, da, da Rede Globo e aí, o Maurício eu vou estudar, porra, pra saber por mais sobre isso como é que joga essa porra aqui como é que é o Guardiola faz essa parada lá pô e tal, a gente começa a estudar aquilo Pra poder falar na live, pra poder não falar um monte de besteira igual os caras falaram na televisão. Por que, que os caras que estão lá dirigindo do Flamengo. Tudo bem, eles não querem estudar, já estão. Mas por que, que não bota alguém lá pra isso? Aí não. Aí o cara vai e me traz o Paulo Souza. Aí depois do Paulo Souza, vai pro Dorival, aí depois vai com o Vitor Pereira. E depois o Vitor Pereira é pro Sampaoli. Não faz mais, e aí é que eu falo: o problema nunca foi o jogo de posição. O Tite agora tá jogando jogo de posição ninguém fala mais nada, não tem um ai. Não tem um AI nas lives para falar de jogo de posição. Sabe o que, que não tem? Porque, na verdade, a maioria não sabe o que, que é jogo de posição. Só que sabe que treinador estrangeiro joga dessa forma. É. Aí é o que eu falo: processo de avaliação. Eu meto a porrada na diretoria do Flamengo nesse sentido. Porque não sabe escolher. E no São Paulo eu vou além, tá? São Paulo eu vou além. O grupo tá todo cagado lá com o Vitor Pereira não deu certo, problema de relacionamento. Aí você traz o São Paulo que por onde passou o debrando de relacionamento? Quem faz a avaliação é, é sempre e... um problema, galera. É sempre um problema. E só para a gente fechar esse assunto e a gente voltar na pergunta também do nosso amigo que mandou o superchat, o, o, o Renan Horta, é só para ressaltar que o Edinaldo Rodrigues, ex-presidente da CBF, colocou o Fernando Diniz de forma interina. Porque na avaliação, concepção dele de toda a cúpula da CBF, o Diniz joga muito <laughs> O Diniz joga muito parecido com o antilote E aí já já pro, pro Diniz começar a fazer ali um pé de meia para o Tiolotte Pode ser sério. Isso, cara. Não, tô falando pior sério. Que esse. não, é sério, Ele falou. Eu sei, eu sei, eu sei, ele, sei, ele, sei, falou sei. ele falou isso. Eu sei, tô falando, foi ser informação ser sério do isso, cara. Castanha do Pino. Não, ele falou ele isso. Falou, falou. Então só para corroborar com isso tudo que a gente falou. Quem contrata, quem meu faz Deus o projeto Deus, de futebol, muitas vezes não sabe como, como, como tornar esse, esse projeto... É, é possível tornar esse projeto de sucesso. É, o Renan Horta, Ai, o Maurício, ele tinha perguntado o que o que você achou dessa temporada do Vasco em 2023. Vasco que, primeiro turno horroroso, brigou para não cair ali o campeonato inteiro, mas no segundo turno teve ali um levante com Ramon Dias. É assim, eu... Eu, de fora é difícil, né? É, de fora é difícil, mas assim, eu acho que o Vasco demorou um pouquinho, né, cara, a se montar, né? Eu acho que o Barbieri teve um problema de estruturar a equipe, né, com, com o campeonato andando, né? E o Vasco só se reforçou realmente na, na, na janela, né? Que o Ramon Dias teve um time melhor que o que é, Barbieri? Sem dúvida que teve. Sem dúvida nenhuma que teve. É... Mas assim, eu, eu acreditava no ano melhor, né? Virando SAF... Amenizando os problemas financeiros. Você já tava... pegou a SAF em 22, não pegou? Então, eu estava na transição. O clube estava sendo ah, vendido. É, né? Mas a gente ainda passou por algumas dificuldades financeiras, porque teve um aporte, mas o, o aporte não deu para tudo. Enfim, mas o, foi tudo sanado, o presidente é, conseguiu segurar tudo e logo depois entrou a SAF. Né? Mas a nossa janela, por exemplo, aquela janela que teve comigo lá, a gente não conseguiu. É, contratar os jogadores que a gente pensava que poderia contratar o Alex Teixeira chegou mas queria jogar no Vasco abrindo um monte de salário é. o cara, o cara sensacional vascaíno o cara não negociou o salário dele falou que se vocês puderem me dar vocês me dão é, mas a gente não conseguiu trazer os jogadores e eu logo depois saí né eu não cheguei a logo depois da janela eu não cheguei a pegar o Jefferson né? é, eu acreditava no ano um pouco mais tranquilo para Vasco né? infelizmente o início não foi bom né e é, o segundo turno bem melhor mas eu acho que com o time já também bem melhor eu acho que a junção de um grande trabalho é você ter capacidade né de informação e capacidade de assimilar informação e aí reproduzir né então não adianta você ter um grande treinador um time que não acompanha não adianta você ter um time muito bom um treinador que não acompanha é né? sim eu já falei eu acho que o nosso Barbieri um dos grandes nomes de treinador dessa nossa geração acho que é um cara muito forte é, mas acho que teve problema na, na montagem do elenco não acho que o Vasco no início do ano tinha um time para competir de igual é, talvez pudesse ter um pouco um resultado um pouco melhor, eu vi alguns jogos onde o Vasco foi muito melhor e não conseguiu ganhar o próprio jogo contra o Santos uhum. é, que era o daí no Santos ainda né? o Vasco era para ter ganho o jogo com facilidade, acabou perdendo de 1x0 no final mas foi um ano bem complicado né? eu acho que ano que vem vai ser melhor é isso, ó. Tem uhum. um comentário do Lucas aqui, ó. Boa noite, Mauricinho. Foi meu treinador de base no Botafogo. Um dos melhores treinadores que eu já tive. Se hoje sou um jogador profissional, devo muito a ele, aprendi muito. Lucas Gonçalves, né, mandou aqui. Né, Bedate. Medeiros. Mauricinho, Beta de Medeiros. Querido, forte abraço a por você sempre. Metade Vila Isabel. Beta de é... Vila Isabel. Você tem... já o Lucas também, né? É, o, o Gabriel Figueiredo, ele acabou de falar o que vocês falam e, e pressionam um o treinador e diretoria, assumem. Não tem direito, matamos junto, irmão, obrigado pela mensagem. Deixa eu ver quem mais que tá aqui. O Léo Ferraz, mandar um abraço pra ele, que, que me cornetou. Dó o seu trabalho é, castre, mas vou dar dislike, porque é, esse teu parceiro de bancada é, é muito é marrendo. Muito marrendo. Marrento, marrento. marrento, é marrento. Tamo é junto, onde, tamo cara? junto. Um abraço, Marrento. Pixilinha pra gente nos bastidores. E olha que, <laughs> que eu sou duro, que eu sou duro, sou pobre. Quando eu tiver com grana, então, irmão, aí tu esquece. Aí mesmo tu vai conseguir ver minha cara. Tô zoando que tá maluco. Que a resenha é máxima? Tá doido. Mas, mas a minha mas. é verdade. Aí mandar um salve pro paddock também. O, o Wilk. Da Silva, Túlio Gomes com a gente, o André Rafael, Júnior Soares, Rafael Rocha e geral também, que se inscreveu no canal. Lembrando que o de Papo Bot tá aí, ó, on fire. Nossa, é difícil. Falar isso eu quero pro meu cara, canal, mano. Pra saber ah, quem tá lá inscrito Aqui, não ó, tá. agradecendo o geral que tá, tá se inscrevendo, ó, a Beta de Medeiros, se inscreveu para poder comentar. E o de Papo Bot agradeceu ela aí também. É, o de Papo sempre se modernizando pra te, te oferecer o melhor produto possível. Ô, ô, Pitch, eu sei que a gente tem que encerrar, mas o. O Sano botou aqui de quando a gente foi campeão brasileiro lá em Carlos Barbosa. Porra, hum. meu irmão. Icho, eu Quase morri de frio. Assim? <laughs> Primeiro é o seguinte, esses caras quase morreram na estrada, né? Porra, o Sano foi buscar o Maurício, tomou todas as multas possíveis de Porto Alegre na estrada. O Maurício chegou desesperado lá no, no, no ginásio para poder jogar. Porra, fomos no treino de Carlos Barbosa, que era do... Paulo Mussarém, na época, carioca, que do, do, do Maurício aí nós fomos lá. Pra, só que nós na cidade vizinha tava friozinho, frio, normal, Sim. pô, saímos de calça, blusa, casaco, aquele casaco de, de futebol, né, uhum. pô, meu irmão, que frio, a gente lá conversando com o Hélio com o Paulo, falei, daqui a não. pouco eu não sentia mais minha mão, não sentia mais meu pé, <laughs> aí o Paulo falou, não, vou levar vocês numa loja que vocês comprarem por roupa de frio, mas eu entrei na loja, a mulher, que eu posso te ajudar, eu falei, eu quero a tua loja, <risos> <risos> meu irmão, de noite pro jogo, eu fui igual Robocop, mulher, Três calças, três casacos, blusa, caixa, só ficava isso aqui de fora. Meu, toca. Porra, mas aí... Frio do cacete, Não, senti mano. nada, senti nada. E fomos um campeão brasileiro, time massa aqui também. Aquele time do, do, do Botafogo, Essa né, cara? Essa geração aí foi uma das melhores que eu tive. Porra, né? Pedrinho, Sávio, Berê. Meu Deus, era muito, era muito jogador. <laughs> o, bom... o Pedrinho, acabou Guiando, com o Pedrinho. Não o jogou rec... o que ele poderia jogar na final. Na final não, no campeonato. A ah, meteu o gol do título. É, tá muito. Mas, porra, mas não jogou, né? Aí, é. aí eu tinha um timezinho no, no Piedade, o Pitch, de março, né? De março. Eu ganhei os dois jogos na fase de classificação e a gente perdeu a semifinal para ele. Ele hum. jogou, ele Botafogo no Piedade. E aí ele. Castanha. Eu quero por trás desses dois moleques para ir pro brasileiro. Eu, tava, eu saí do Piedade pro Botafogo, né? Eu ia pro, pro sub-20. Mas aí acabou que o Maurício subiu no campo, aí eu fui pro sub-17, depois eu troquei com a Alan, fui pro sub-15, porque o Maurício tinha sido promovido no, no campo, eu ia pro 20. Aí o Taça Brasil levou dois, o moleque aí levou o Pedrinho e o Filipinho, cracasse, todos dois. Todos dois, todos dois. Aí o Filipinho, <laughs> tava treino num treino lá no Sargento, aí, o Maurício foi, rasgou ele no expor, falando que tu joga 20 por hora, porra, não dá pra jogar, <laughs> porra, 20 por hora. Caralho, o moleque foi... <laughs> O Facebook cortou a parada de vida aí jogando. Aí o outro assim disse: é porque eu jogo a 20% por hora. E saiu, abandonou. E saiu do. E depois eu tinha que cortar é uma na peira. Né? fomos um campeão brasileiro seu. <laughs> seu perna, um mas bom, bom cara. bom, o moleque jogava demais, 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 demais. Só que é maluco. Mas era é maluco. E é maluco. o Pedrinho jogava demais. Meus dois, dois no meu time, não Era brincadeira é. aquele eu meu time. A gente falar naquele time, ele não se enquadrava, não. O Felipe não se enquadrava, não. Os moleques davam uma cabeçada na parede, cara. Porra, era aquele. Era, cara, era absurdo. Aquele, aquele meu time era absurdo. É né? porque o teu time era a maioria no ano antes? Que foi? Era a maioria primeiro ano, né? Isso. Só tinha o Chuva e o, e o Mancha, né? Só. Uhum. E o resto era primeiro ano, um time bom subindo 17. Porra, e meu time muito bom. Eu lembro que o Brenão, trouxe o Pedrinho, o Pedrinho jogava não, contigo. Eu, no, no, no... eu nem fiz esse jogo, eu cheguei lá, eu, tava... eu não, fiz, não fiz esse jogo contra você, que foi 9x2, sei lá, a Porra, o Pedrinho o Pedrinho jogava contigo no Botafogo, sim. mas quase não jogava porque ele estava jogando campo no Resende, é, né? Sim. E eu conhecia todos os moleques, mas o Pedrinho quase não jogava, então eu não conhecia o Pedrinho. Aí o Brenão jogando comigo, ela falou: Posso trazer um moleque aí? Falei, é bom? Ele, bom pra cara, veio pode trazer. Pô, chegou lá o Pedrinho, não, fenômeno. Não, não, não. <laughs> e aí na fase classificatória a gente com, Era os quatro grandes e um o pedadizinho incomodando. O Piedade passou em primeiro. Mas o Pedrinho tinha estado com, com a gente lá no Infanto, cara. É, então, ele nesse Infanto, e... mas ele quase não jogava, né? É. Então eu não lembrava dele, eu tava é. lá, mas eu não lembrava dele. Aí pô, trouxe pra mim fenômeno. Tá jogando na, na, na Romênia, hoje, sei lá, não. Na... Um Caraca, ele bola. Não, na Polônia, Polônia, que ele tá absurdo, absurdo, jogando bola. E Aí, Pete, Eu lembro que na, na fase classificatória nós ganhamos dois jogos, no um América, Porra, fui jogar no tio Sam. Aí o falecido Januário, que o Sandro até pediu pra gente lembrar. Pô, Januário, o que, que, fez, que fez pra esse cara ah, demais e gente, também, por mim também? Pô, Januário. Aí o Januário botou o um jogo lá no Niterói. Eu falei, ué, Janário, não tem como, meu irmão? Como é que eu vou jogar nove e meia da noite lá, e... Isso. <laughs> lá no Tio Sam, viado? Aí ele falou assim: só arrumar a van pra tu, tu vai? Falei, vou. Aí arrumou a van pra mim. Aí acabou que nós ganhamos o jogo lá, o Maurício sentado. Nove o Maurício <laughs> dentro do vestiário comendo os caras no esporro. Eu não fiquei no banco esse jogo, E eu lá assim. fora esperando a porra do dia foi da van. Foi mesmo. E a porrada com muito Mas foi muita, foi, muito, foi muita goleada, não sei o que. Eu, eu não, foi não lembro ver. quando foi, mas foi no Tio Sam, nós ganhamos lá. Depois jogamos no América. E aí na semifinal você ganhou os dois jogos. Porra, e tem um detalhe que eu... Agora eu não quero mais ser treinador, só sou não. universitário. Mas eu falo, Pitty, se eu sonhar, pode ser o melhor jogador do meu time. Eu não boto. Porque já aconteceu algumas vezes isso. Aconteceu. Aí eu... Que louco, cara. Aí, aí semifinal, lá no Tio Sam. Semifinal lá, lá no Miésimo. Lá em Campo Grande. Porra, eu sonhei que o Brenão tomava a bola na escote e tomava o gol. Porra, eu sonhei aquela porra, mano. Porra, aí o jogo 0x0, a 0x0, a 0x0. A gente precisava ganhar. Pô, 0x0, a 0x0, a 0x0. Falei, porra, eu vou meter um gol. Essa porra vai pra prorrogação. E meus moleques vão estar tá cansados. Vou poupar aqui um pouquinho aqui botei o Brenão, o Brenão tomou nas costas um a zero Botafogo. <risos> Puta! <risos> Mas, meu irmão, pode ser que pô, Já aconteceu duas vezes, aconteceu uma vez. Eu no Botafogo também aconteceu foi de sonhar. Aconteceu, eu falei, que irmão. Uma mega cena, trouxe não. Não não, tira não tira consegui cara, ser número. Esse, vale, é esse que é vale, esse que vale. <laughs> Se eu sonhar, eu não boto pra jogar. Aconteceu mesmo, é? Né? Pô, o Botafogo passou, foi campeão né, Maurício? Aquele ano né? Foi campeão com o time pô de primeiro ano contra o Fluminense né? Foi. Porra, muito maneiro, cara. Tem várias histórias. E aí... Mas calma que não acabou, não. Nesse dia teve um, teve uma, um negócio lá em um Treveiro. <laughs> treveiro é ótimo, é. Não, nesse jogo no Miésimo. Lembra, não? No Miésimo? É, na semifinal. Porra, Botafogo, e piedade. Fiquei puto contigo. Deus <laughs> mas me lembra que eu sou ruim de memória pra caramba. <laughs> o Maurício meteu acendo. Assim, o Mancha meteu gol. Saiu por trás do, da torcida, assim, foi por trás do meu banco. Pô, zoando. Meu goleiro era maior maluco, o Dauber foi deu-lhe uma porrada no mancha. Porrada comeu. Porrada comeu. Cara, eu não lembro disso, cara. Aí o Maurício vira de olho e fala assim: o time é o reflexo do treinador. <laughs> Mentira que eu falei isso. Eu queria matar o Maurício, cara. Eu fiquei dentro dele. Falei, Caramba! Aí os caras se separando e eu querendo pegar um o gol dentro Mentira, do mal. Não. Eu tinha amigo, eu tinha amigo. Eu tinha amigo já há muitos anos, mas na hora do jogo na ali, não. ali, irmão, tem Porra, essa eu, eu querendo me... ir. Aí, daqui a pouco vem é. januário. Tá maluco, porra? Vocês são amigos e vocês vão trabalhar junto, que eu já tava fechado no Botafogo, já peguei o Botafogo no. O cara tava fechado com com ele. Caralho, aí depois depois conversou e tal, mas eu até falou, porque é carona, que é carona, Castanha? Aí, não, mano, tô de boa aí, tô tranquilo. É, é, As te histórias mano, assim, muito tem bom, muito. Te te o time, time é um reflexo, o treinador eu fiquei puto. Falei, aí tomaram com aí. Não era estressado, não. Não era não. Aí eu falei aqui, ó. Pergunta pro Manche, pro Yuri, aí foram meus atletas, aí pergunta se eu eu já mandei bater, rapaz. Não mando isso, não. Nunca mandei mesmo. Nunca fiz isso. Nunca fiz mesmo, eu, não, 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 não. gosto só Porque eu sempre falo pro moleque o seguinte Hoje, P, estão jogando conta, amanhã tão jogando junto Sempre falei isso pro moleque E não deu outra, cara, eu jogava conta, aí acabou tá todo mundo junto Porque teve um Sub-16, Botafogo e Vasco Que a porrada os dois jogos, porrada mesmo Porrada, chegou, um, chegou uma hora brisa, Que o, né, que que o Kennedy falou é. assim Quando Sub-20, todo jogando junto Foi todo mundo Madureira, veio todo mundo lá Ceboréia Tiririca, Dil Porra, aí juntou tudo, todo mundo jogando junto é. Os dois times, pra que vai brigar? mas meu irmão era, era terrível né cara <laughs> futebol né futebol é assim mesmo futebol é assim mesmo tem certeza que fui eu né? <laughs> oh, mas Eu não lembro de lá no Miesse cara guardou Caraca. guardou essa mágoa hein? <laughs> hein guardou essa mágoa hein guardou essa mágoa nada guardou tá maluco pô por isso trabalhamos junto fomos para trabalhar junto no pô tá? no Botafogo muito tempo porra, junto lá cara e Pô, isso, é isso se fosse levar assim, pô, tem história de é. caramba pra contar com um monte de gente. É. Ok, essa foi é. foda. Muito time bom. time é o reflexo do treinador. Muito bom. O time é o reflexo do treinador. É com essa aspa fortíssima que nós fechamos, o décimo segundo aqui. Oh, episódio o Boninho também tá aí, grande bambão, um abraço. Grande Bambão, um abraço. Tamo Maur... junto. É, A Milena perguntou: Maurício, veremos você trabalhando em algum clube em 2024? Ele está trabalhando inclusive, é. Na internet, Milena é. tá lá na Indonésia. É. É. Só na tem, tem que chegar no IPTV do meu. Vizinho que eu assisto da minha casa. O cara entendeu? foi, o, Miliano, o cara não foi não. pro Madura United. Não podia ter uma Madureira aqui Pertinho, Bertinha, é conselho Galvão, vamos pegar o Uber aqui dá o quê? É. Da 30 prata, Castanha? É, às vezes tem menos. É. Se <laughs> não pegar A de um pico. pouco. <laughs> Maurício, pra gente fechar aqui, se você tiver, eu não sei como é que é o poderio do teu time lá na Indonésia, mas se tu pudesse, hipoteticamente falando, um jogador pra reforçar o teu time. Daqui do Brasil. Um craque? Sei lá, você do ah, teu pô, time? É um jogador, um jogador, ah, um jogador aqui no Brasil é, que você levaria pro teu time para reforçar o teu time lá? Qual seria o jogador que você escolheria? Pode avaliar teu time, pode ser o melhor que você pense, né? Pode ser o que tu precisa para pro teu time. Posso fazer isso com o Arrascaeta, né? <laughs> não posso fazer é. isso com ele, né? Ah, cara, não sei. Mas o Arrascaeta quando eu tô é você você trabalhou lá, viu pertinho, né, cara? Porque ninguém da Europa chamou o Rascarreta, né? É. Impressionante, né? O problema é da Europa. É, existe o meu problema dos caras. É, problema é deles, velho. Eu... Se eu estou eu na Europa, eu levo ele. Se eu tem condições, eu levo. Para mim é craque, gente. Não é um dos melhores jogadores não. Na atualidade no, no Brasil. Monstro, né? Monstro. Monstro. É isso. Maurício, quero te agradecer demais. Próximas férias, vim aqui novamente para contar as aventuras. Yeah. Né? Da da, da. da. Onde? Isso se ele não tiver aqui <laughs> no onde, Brasil, onde, onde porque onde eu é que o contrato é até maio, que tu falou, né? É, então. É, até até maio, maio, de repente pinta aqui no Brasil. Não sei, não Entendeu? sei. Daqui a pouco ver. ele tá mais pertinho da gente já também. Tem, já pô. tem algumas sondagens lá, é, né? é, claro que recebe. A minha intenção era abrir mercado por lá mesmo, pela Ásia, né? Essa era a minha intenção. Vamos ver. Não descarto hum. voltar, não, né? Porque não é fácil, longe da família, enfim. Arábia, todo, né? tá, tá, Mas lá tá, você, tá, você tá, tem mais é, segurança, digo, em relação a emprego, né? Assim, não, isso foi uma das é bom coisas morar que lá. mais contou. É, não. Como eu te falei, dependendo da cidade que você mora, é. O um clube que eu tô é meio complicado porque tem duas sedes. Não é fácil. Mas exatamente isso que ele falou, cara. Segurança. Os caras já conversaram comigo sobre a possibilidade de renovação. Eu não quis falar nada sobre renovação agora. Acho que tá muito no início, enfim. Tive duas sondagens pra ir pra lá antes e não quis ir porque não queria... Naquele momento queria fazer minha carreira aqui, consolidar minha carreira aqui, enfim. Mas, cara, possibilidade maior de ficar lá, né? De, de ter mais tempo, de você mostrar trabalho, de você abrir novos mercados. Essa foi a intenção. Boa. É isso, Maurício. Valeu. Obrigado. Galera, tamo junto. Obrigado a todos que com a gente aí. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha. Pô, vai sair muito corte ainda, né? Do Maurício Exatamente. também para vocês né, curtirem. Semana que vem a gente tem aqui ao vivo também com convidados né, durante semana e começamos a agradecer a todo mundo que está com a gente. Batemos mais de um milhão aí de visualizações né, nesse último mês. Então quero agradecer a todo mundo aí. E é claro, a cada inscrito também. Sigam a gente nas redes sociais também, galera. Tem lá o Instagram do De Papo Podcast. A gente bota corte lá também, pequenininho. TikTok também do De Papo. Sigam a gente lá também. Tem o Picho. No Instagram, Bruno Castanha. Exatamente. Sigam lá Maurício Souza né, no Instagram. É, Maurício Underline, Underline Souza Underline. Opa, que é tanto underline. <laughs> que eu fiz à tarde, é por isso que gravei. <laughs> Valeu, Maurício. Obrigado, tá, irmão? Eu agradeço, cara. Parabéns aí pelo, pelo podcast, show de bola. Obrigado pelo convite. Valeu, Maurício. Valeu galera de casa, like se inscreva e acompanhe os nossos conteúdos aonde você preferir. YouTube, TikTok, Instagram. Fica com o de papo Acabei de comer aquela pizza agora que Ah, tô... é, com certeza. Tá de É verdade.